Ah, boa noite, terça-feira. Tirar esse microfone daqui, pronto. Gosto do microfone aparecendo na câmera. Boa noite, você que nos acompanha aqui. Mais uma terça, e hoje vamos fazer aqui um, uma live um tanto quanto diferente. Faz tempo que eu não faço um debate com convidados assim. Não um debate, se assim, não é só uma participação de um convidado, né? Então daqui a pouco vou ter aqui o Pastor Renato Bobrick e o Papito que é membro do nosso canal. O Pastor nos acompanha aqui há já é um tempo e vamos fazer um debate no bom sentido da palavra. Se é, você acha que as igrejas hoje são confiáveis, eu dizia para eles nos bastidores que essa palavra confiável serve para qualquer coisa, né? Você acha que? Os homens são confiáveis, as mulheres são confiáveis, a ciência confiável, os políticos são confiáveis. A imprensa. Você quer é uma coisa que não tem mais confiança que a imprensa e os jornalistas, é uma forma de expressar que a sociedade em todos os seus sentidos caminha para uma desestruturação. Como diz lá o meu amigo ontem, lá tarde da noite, Norberto, mas que barbaridade, aí passo fundo, tchê. Né? Então, é, os tempos são complicados. O Norberto que vai para o de único comigo em dezembro e diz que vai, mas quer ficar por lá. A sua esposa não está assistindo a live, não, né, Norberto? Não, você. A gente se encontrou com ele, a esposa, o filho. Na viagem que nós temos Gramado, eles estenderam, saíram lá de Passo Fundo, foram lá. A gente passou uns dias muito agradáveis, saímos para comer lá, etc. E, ô Norberto, cadê o telefone da sua terapeuta? Fis, não, físico. terapeuta? A Marcele, que você indicou o canal, hoje já é fã. Ô, Marcele, vou ganhar umas sessões, sessões grátis aí. Psicoterapeuta, não, fisioterapeuta. É que eu anotei tarde da noite ontem aqui. Ô, Marcele, um abraço. Tô te esperando no curso templários, hein? Se não fizer o curso templários, eu retiro o abraço. Vou esperar a pessoa não fizer o curso templários, eu tiro o deleto do. Tomar aqui, tá frio em Curitiba. Tomar meu chazinho aqui de hortelã com erva doce. Bom, boa noite. Ontem a agência abriu, você que está nos nossos grupos do curso Templários, o lançamento oficial é dia 28. Alguém me dá um retorno aqui se o meu som está bom, gente. É... E ali nós ficamos debatendo um pouco. Eu, eu não consegui responder a todo mundo, era muita pergunta, né? saiu umas 30 pessoas do grupo achando que aquela enxurrada de perguntas ia ficar o tempo todo, não, foi só ontem até as 11, a gente deve abrir mais uma vez só, é, então não deu para responder todo mundo, mas acho que a maior parte me acompanha aqui pelo canal, e teve um rapaz lá que eu não lembro o nome, ele falou, você vai ficar louco, Jacomite, não, louco eu já sou faz tempo, É para fazer esse tipo de coisa se você for doido, é, e aí, teve um outro amigo lá que pegou o meu número, ó, não pegue o meu número e me mande mensagens pessoais que eu não responda, não ser uma rara exceção, né? E ficou tentando me convencer que o Santo Grau existe, até meia-noite me mandando versículos bíblicos e tudo. Eu, por extrema gentileza, não <laughs> o bloqueio nos meus canais, mas você precisa entender que alguém que está fazendo o que eu faço não é convencido por mensagem de celular, né? Então, uma boa conversa, uma boa. A gente faz, mas né? não, eu vou te, vou te provar que o santo grau está no Gênesis, meu irmão. Não perca seu tempo. Né? Vem aqui debater. Eu, eu coloco você. Aqui, eu não sei se a pessoa está aqui me acompanhando, eu lhe mando um link. Você vem na próxima terça aqui, ao Shone Jacomite. Eu não lembro o nome da pessoa lá. Aí você vem aqui para demonstrar onde é que está o Santo Grau lá no Gênesis. Nem eu sabia disso, lá no Antigo Testamento. Bíblico é... bom. Boa noite a todo mundo. Cadê? eu Vou esperar as pessoas irem entrando, então daqui a pouquinho nós vamos fazer um, um debate aí, que eu vou ser mais um, um intermediário. Vou... Eu participei de muito debate na minha vida, né? muito, muito, muito. E gosto de um bom debate. Eu quase não faço aqui no canal, porque eu tenho que ficar ainda atrás, chamar as pessoas, é difícil, enfim. O doutor Jackson, que sempre está aqui conosco, um abraço lá para o doutor Jackson e tudo mais. E outras pessoas, o Guilherme Velho, que às vezes aparece por aqui, E, claro, o Fernando, o professor Fernando, o professor Hilário, que sempre estão por aqui, mas não é bem um debate, né? A gente interage entre os temas. Talvez o de hoje também fosse uma interação, mas o debate veio deles lá na sala, né? Eles marcaram e só me notificaram. <laughs> Bom, você se prepara aí, né? Porque dia 28, vou mostrar pela primeira vez, mostrei ontem lá para quem estavam nos grupos, Olha o que, que vem, dia 28, vai mudar a sua vida. É Você, com o curso dos Templários do Alcione Jacomite, vai ter dois tipos de pessoas no planeta Terra: é, Com curso templário e sem curso templário. Esse teaser. Opa, já passei duas vezes, depois passo de novo. Esse teaser teve montagem final, as imagens nossas e algumas ali, do membro do nosso canal, o Eduardo, que é diretor de vídeo de imagem, de uma das maiores instituições de ensino do Brasil. Então ele, eu vou, eu, a gente desafiou ele lá, ele fez uma edição. E o nosso trailer principal no sentido de que tem três minutos, dia 28. Tem uma surpresa extraordinária. Agora, o, o link do site que está ali, vocês não cliquem ainda. Por enquanto, só dia 28 vai estar liberado a, o site do curso. Por enquanto, vocês vêm para o grupo nesse aqui. Ó. Tá? Agora, ainda há pouco, eu ainda estava acertando uns detalhes do site lá do curso Templários. Gostaram do, do teaser, gente? Vamos lá. O que, que vocês vão fazer do teaser? O que, que vocês vão falar do nosso teaser aí? Vamos lá. Deixa eu voltar aqui para mim. Estou colocando uma enquete ali. Você acha que as igrejas são confiáveis? Tenho certeza que sim. Dois por cento. Tenho certeza que não. 25%. e cinco por cento. Algumas sim, Quarenta por cento não acredita em igreja. 28%. O pessoal está gostando aí. Olha, deixa eu fazer aqui uma. uma vou deixar uma fala aqui para os membros do canal. Dia 28, quando eu lançar o curso, vai ser para todo mundo. No dia 24 ou 25, eu vou lançar para os membros. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Estejam entre as 121 primeiras pessoas que vão comprar o curso, que vocês vão ganhar um presente muito poderoso. Só para 121 pessoas. Vocês vão ter um colapso quando souber. De qual é o tema, qual é o presente. Tá bom? Bom, vou esperar que os nossos convidados entrarem. Eu pedi para eles entrarem quando eu dessem um OK, vocês podem entrar, para a gente iniciar aqui o nosso bate-papo. E vamos aqui, eu, porque eu acho que o bate-papo daí ele vai puxar muitos temas diferentes. É, e vamos ouvir a opinião das pessoas aí, o que elas têm a dizer. E depois, mais eu volto para falar um pouquinho dos templários, Quero avisar os membros. Mas eu já comite, eu não sou membro. E, e se vender e uma vaga só para os membros, você devia ter virado membro do canal. A Joana pode comprar direto comigo. Não, tem, não, não tem problema. Quem puder comprar direto comigo, depois a gente conversa, sem problema nenhum. Vou esperar o pastor entrar, o papito já está ali nos bastidores. É, assim que o pastor entrar, eu os convido para a sala. Então, é, se preparem aí. É, vamos ver o que, que vai acontecer. O nosso objetivo é que seja um trabalho poderoso. É, e, e o curso vai ser. Pastor, estou esperando o senhor entrar para a gente poder falar. Então, lembrando quem está ali, quando você clica nesse link aqui. Depois vai estar no descritivo ali, você vai. Tem alguma coisa errada aqui. O YouTube está dizendo que tem oito pessoas me assistindo. Agora tem cinco. Agora tem três. Tem algum problema, problema aqui? Deixa eu arrumar aqui. Não sei o que está que acontecendo aqui, só um pouquinho, gente. Três pessoas me assistindo, sou eu só. Vamos lá. Tem alguma coisa muito errada aqui? Tá dizendo que tem sete pessoas. Vocês na... estão vendo isso aí? Nunca aconteceu isso na vida. Agora tem cinco. Aconteceu alguma coisa? Seis. Peraí. O alguém me fala aí quantas pessoas vocês estão é, vendo, assistindo ao vivo na sala para mim, aparece cinco. Eu, minha esposa, meus dois filhos e minha mãe. Putz, será que é o nome da Lá? Sete? Mas isso nunca aconteceu no canal. Quatro. Agora tem quatro. Puxa, tinha 100, baixou para 4. <laughs> o YouTube não gosta muito de mim, né? <laughs> é, eu vou ter que arrumar isso aqui, viu? Não é possível que o YouTube. Vocês vejam, eu acabei de perguntar: é, quem é confiável hoje? Isso aqui é a resposta: nada mais é confiável. E ele não consegue curtir a live, deixa eu ver. Não está sendo possível votar na enquete. Ou seja. Viu só? A culpa é do papito e do pastor. Olha o que eles foram arrumar para minha cabeça, viu? Isso aqui nunca aconteceu no canal. Agora o YouTube vai marcar para o resto da eternidade. Vai ficar me perseguindo, estou brincando. Mas é. Não conseguem votar na enquete. Alguém viu se algum canal hoje estava passando por esse tipo de coisa? Já tem 82 curtidas, mas tem seis assistindo. É. Eu vou encerrar a enquete. Vou seguir a recomendação ali. Isso aqui deve ser o olho gordo de alguém aqui no canal, viu? Só pode ser. Ah, está acontecendo em todos os canais do YouTube. Valeu, Suzana. Então. Não é só que viu, agora eu tirei a enquete, daqui a pouco eu ponho de novo. Vamos lá. É, bom, é, ô pastor, bem-vindo ao nosso canal. Como é que vai? O senhor fala da onde? Diga lá, boa noite. Boa noite, boa noite, Giacomite, boa noite, Papito, boa noite a todos os nossos queridos amigos, irmãos, que fazem parte dessa comunidade linda do canal Alcione Giacomite. Eu sou o pastor Renato Bobrick de São Paulo. Eu sou pastor da primeira igreja batista de Itaquá, na Grande Itacara. São Paulo, capital. Itaquá. Itaquá, desculpe. É, Itaquá é uma das cidades da Grande São Paulo, fica próximo de Guarulhos, é vizinha de Mogi e de Suzana. Legal. Fala um pouquinho do seu trabalho, pastor. O senhor é pastor há quantos anos? É brasileiro mesmo, fala um pouquinho. Sou, sou brasileiro, sou pastor há 41 anos. É, me formei na Faculdade Teológica Batista de São Paulo. É, também me pós-graduei e Deus me deu a oportunidade de pastorear diversas igrejas, todas aqui na Grande São Paulo. Eu tive convites para pastorear em outros estados, em outras cidades, mas acabei me radicando mesmo em São Paulo. Eu sou. É, paulistano da Gema, nascido e criado aqui, nasci na aclimação, fui criado no Alto da Moca e só saí da casa dos meus pais para me casar com a minha esposa. Estamos casados há 40 anos oh, e é muito legal, muito. Eu me tô considero a 20, um homem. 27, 27, daqui a pouco chego lá. Três filhos e, e seis netos. E o meu trabalho, basicamente, é cuidar de almas, é plantar igrejas. Eu tive a benção de, juntamente com a minha esposa, plantar é, quatro novas igrejas, onde nós começamos praticamente do zero, né? É, trabalhando com as comunidades, com os mais carentes, com as crianças... E aí depois, à medida em que o povo vai chegando, a gente compra um terreninho, faz uma edícula, faz um trabalho social e chegamos até a trabalhar com escolas, né? Com trabalhos sociais. Sábado agora recentemente tivemos no Lar Batista de Mogi levando uma oferta em feijão, arroz e também fizemos uma festa para as crianças. Então o nosso trabalho é esse. Cuidar de almas, ajudar as pessoas e pregar a bendita e santa palavra de Deus. Ô, oh, pastor, é isso que eu ia perguntar ali: é... o que, que o senhor quer dizer quando o senhor fala cuidar de almas? Não só exatamente, essa é uma frase utilizada, o que que, é. É que significa exatamente na compreensão, é, o, a, o, desculpe, a sua igreja é batista, não reformada, né? Não, é, a Igreja Batista ela é da raiz ah, chamada aqui no Brasil, conhecida né, como ah, uma das igrejas da Reforma protestante. Então, quando ocorreu Não, a Reforma é uma Protestante. Uma reformada no Brasil, com esse nome agora também, né? Sim, sim, sim. É, as reformadas são assim chamadas por causa da ênfase. Uh, na doutrina chamada calvinista. Então, é. o calvinismo é também chamado de é, reforma, mas é, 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 uma, é uma pequena confusão. Teolo, teologicamente falando, né, uh, todas as igrejas evangélicas oriundas uh, da reforma poderiam ser chamadas de reformadas. Mas no Brasil, ela, esses, essa palavra reformada tem um, um significado relacionado às igrejas que esposam ou que têm uma relação mais aproximada com as institutas de João Calvino, ou seja, com a doutrina uh, do fundador, né, da mais conhecida aqui no Brasil como Igreja Presbiteriana do Brasil, a IPB. Exatamente. Explica para as pessoas que não sabem qual é o principal postulado do calvinismo. Bem, o, o calvinista... né o senhor não é dessa linha, né? Não, uh, os batistas, historicamente, têm é, ramos mais calvinistas e ramos mais do livre-arbítrio, né? Na verdade, essas duas correntes de pensamento são é, correntes de pensamento teológicas e, ao mesmo tempo, filosóficas. E que elas vêm uh, de um influxo do pensamento filosófico Uh, a partir do, do rompimento com uh, toda aquela filosofia uh, aristotélica e do pensamento da Idade Média. pastor também não gostava uh, muito de Aristóteles, né? É, exatamente. É uma mas coisa uh, boa. Uh, <laughs> é uma coisa boa. uma coisa boa. Também não gosto muito de Aristóteles. Prossiga, pastor. É, o pensamento aristotélico ele foi muito é, muito forte desde os primórdios da igreja cristã. Né? Sim. E, na verdade, é, logo lá no começo, nos primeiros três, quatro séculos, é, na, na história do pensamento cristão, logo dois ramos é, se destacaram, que foi o ramo do pensamento aristotélico, então a igreja mais ocidental, né, influenciada pelo pensamento romano, pelo pensamento é, chamado católico, é, que deu origem ao cristianismo ocidental ao cristianismo católico romano é mais eivada pelo pensamento de aristóteles que é um pensamento mais é, concreto vamos dizer assim e a igreja oriental a igreja grega ou copta ela foi mais influenciada pelo pensamento platônico pensamento grego então, é uma igreja marcado, mais. Eu também, eu também não gosto do, dos gregos, nem do Platão, nem do. Aí eu vou para o inferno direto, né? Eu estou perdido mesmo. <risos> <risos> Prossiga, pastor. É a gente tem que dar um oxigenada no tema, diga lá. Sim, sim. Então, é, ao estudarmos a história do pensamento cristão, né, é, ao longo aí dos primeiros séculos, nós vamos ter os chamados é, é, pais da igreja, né? Ou os, pens os pensadores, os grandes pensadores, como. É, Irineu de Lyon, Santo Agostinho, é, Tertuliano, ah, os grandes capadócios, que foram pensadores, foram filósofos que ah, deram, vamos dizer assim, as bases para o pensamento teológico e filosófico da Igreja, que teve que lutar com, ah, vamos dizer, eh, os seus grandes oponentes, que não foi só o Império Romano, não. É, a igreja ela não, não, não nasceu num vazio histórico e filosófico ela nasceu é, num momento da história bastante vamos dizer é, é, de muita oposição não é porque já existiam muitas religiões constituídas o ju próprio judaísmo com diversas é, é, com diversos segmentos haviam as religiões de mistérios haviam os gnósticos, então, todas essas vertentes de pensamento filosófico e religioso influenciaram as primeiras comunidades cristãs. Sim. Quando o apóstolo São Paulo vem com as suas cartas, se nós lermos a carta aos Efésios, a carta aos Colossenses, né, as 1 e 2 Tessalonicenses, nós vamos ver que grande parte do esforço paulino foi para sistematizar a doutrina cristã. Dentro uh, dos fundamentos teológicos dados pelo Cristo e já com as bases veterotestamentárias, ou seja, uh, usando a base do Velho Testamento, que Cristo autenticou né, no, no, nos seus evangelhos, Jesus sempre mencionou o Velho Testamento, autorizando e dando autoridade, e isso também influenciou a Igreja quando houve a canonização dos 27 livros do Novo Testamento e. Também a aceitação de todos os livros do Antigo Testamento pela Igreja Cristã, foi um processo que durou aí aproximadamente quatro, cinco séculos, até que o cânon fosse fechado com o Apocalipse, todos os livros fossem aceitos, uh, e a Igreja Cristã então desse esse processo como fechado uh, da Bíblia Sagrada que nós temos hoje. Então é, é, é muito interessante conhecer esse processo é, filosófico e teológico Sim. que vai desembocar no início da Idade Média com o esfacelamento do, do Império Romano. A Igreja então também acaba se refugiando nos mosteiros e ela herda no Ocidente o pensamento aristotélico mais concreto, né? Com as ordens religiosas se dedicando muito ao trabalho. É, à é, vida lógico, que a de Aristóteles, claro, lógico. Que só um insano não diria isso, né? É, como eu sou mais é, o Baconiano, eu gosto mais da postulada do, do, do Bacon, é, do uhum. ponto de vista da organização dentro do pensamento, mas é uma escolha minha, né? Sim, sim, sim. Então, aí você vai a, ter dois. A motivos... Como nós a conhecemos, desculpa a interrupção, o pensamento científico moderno não é graças a Aristóteles, é graças ao Francis Bacon, né? Então é, talvez eu diria por isso, minha, por isso meu, é. a minha conexão talvez. Para a gente chegar ali, Calvino, antes para que as pessoas conheçam um pouco o senhor antes de eu trazer o nosso outro convidado. Aonde é que vai chegar em Calvino e por quê? Muito boa a pergunta, Alcione. É, como eu estava dizendo, esses dois expoentes não foram só Calvino e Lutero. As pessoas conhecem mais uh, por questões históricas, não é? Esses dois personagens, mas houve outros é, reformadores tão importantes quanto eles. Na Itália, por exemplo, Savonarola, né, uh, e outros reformadores. Na Inglaterra, Wycliffe. Uh, Martinho Lutero e, e João Calvino foram homens do seu tempo. Foram basicamente pensadores, filósofos, né? E também teólogos, que expressaram, em grande parte, é, as angústias, os problemas que existiam no seu tempo. Então, uh, eu diria para você que, com o esgotamento dos paradigmas é, do período medieval, né, também conhecido como Idade das Trevas, que, na minha opinião, não tem nada de trevas, né, uh, o que ocorreu foi um fechamento à igreja daquele período, não é? Ela não permitiu uh, o acesso às escrituras. Então, somente os clérigos, né? Os presbíteros, que são os padres e os bispos, é que tinham acesso às sagradas escrituras. As Bíblias eram para uh, prat... o tempo de Jesus também, quando ele se põe contra os rabinos do Templo de Jerusalém, né? É Sim, mesmo mas lado, né? É, é, naquela época eu diria que uh, eram mais por questões, uh, vamos dizer, eh, econômicas. Porque se você ver os Essênios, todos eles tinham manuscritos excelentes e extraordinários, e alguns dos melhores manuscritos bíblicos que nós temos uh, foram descobertos nas cavernas dos Essênios. Então, uh, uh, até a descoberta dos manuscritos do Mar Morto, né? Aqui se deu por volta aí do ano de Mas 1940. Mas, se dependesse dos essênios, não existia igreja hoje, né? Porque eles pensavam o oposto, né? Eles se refugiaram numa comunidade, né? Eles eram Teologicamente, sistema, teologicamente, né? sim. Sim, até porque eles não eram cristãos, eles eram judeus. Sim. Era uma vertente mística. Eles contra aquela visão judaica e tudo mais se afastaram para o deserto, né? Uma vertente mística do judaísmo e quando o general Tito chegou varrendo a e destruindo o templo, eles foram dizimados. Os, Só para a gente tempos. não, para permitir que eu falei que não ia conversar muito, mas eu quero que as pessoas o conheçam um pouco, porque o Papito já fala bastante aqui. É, eu, eu vou insistir na questão do Calvino, porque você tem o armenianismo, o calvinismo. É, o senhor não tem. Qual é a sua vertente? Não é calvinista, né? Ah, veja bem, querido Alcione e amados Pelo irmãos Pelo menos na questão am... que eu colocaria, porque dizer que não é calvinista não é uma pergunta bem formulada. Talvez o que mais caracterize o calvinismo é a predestinação das almas do ponto de vista do julgamento de Deus, né? Sim, é, mas vai perda, além. Né? Não, ah, vai além. A base do calvinismo é a soberania de Deus. Não sei, mas eu digo, então, mas o mas soberano é de Deus. Qualquer religião vai dizer que Deus é soberano. Mas o que eu quero dizer é o seguinte: o tema que vai pegar é a predestinação das almas. Quando, para, para, para os mais leigos e tudo, quando você ouve falar em calvinismo, é basicamente isso: livre-arbítrio ou a predestinação das almas, né? Da salvação, sim. em relação à salvação, né? Quer dizer, Deus quem não sabe o que é isso, é Deus predestinou desde da fundação do mundo alguns para a salvação. E outros para a perdição eterna. Basicamente, a grosso modo, claro, a teoria mais emblemática ali seria essa, né? Vamos dizer, do ponto de vista de uma crueza, né? É, é, vamos dizer, um, um, uma simplificação nua e crua da, dessa doutrina, eu diria que sim. Mas se ela for, é, é, vamos dizer, desfiada, né? Se ela for uh, estudada esse mais. Mas é para nos enganar, pastor. O que que acontece? Existe te... a verdade, ela é simples e objetiva. Quando você precisa explicar muito as pessoas, é que você está tentando enganá-la. Eu vou lhe pegar no pé, eu vou pegar no pé do Papito também. Só fala então essa coisa do. Vamos voltar porque eu quero ver o visão do do porque do, do do Papito também. Mas nesse seguinte aspecto. Teologicamente, seria basicamente, como o senhor falou a grosso modo, basicamente isso. Porque, por exemplo, Jesus. Jesus é muito simples e objetivo. Ainda que ele falasse em parábolas, não assim, olha, Deus, mas aí você vai explicar 300 mil vezes, etc. O senhor acha que o embate no protestantismo é, é atual. Deriva ainda daquele tempo de Calvino, da, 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 daquele momento ali, das teorias do armenianismo? O que o, que é que o senhor não. pensa? Não, não. É, desde o início do século XX, e o próprio catolicismo reconhece isso logo no início do Concílio Vaticano II. Sim, que o João Paulo é, II atuou, sim. É, na verdade, João 23. João 23, mas ele acaba finalizando, né? É, João 23 inicia o Conselho Vaticano II, já reconhecendo esse movimento, dizendo que a grande doutrina do século XX, da Igreja Cristã, não só da Igreja Católica, ele fala da Igreja Cristã, seria a doutrina do Espírito Santo. Então, sem dúvida, o que polarizou a Igreja ao longo do século XX e ainda polariza, só que agora muito mais. É, é a doutrina do Espírito Santo, só que polarizada ao cubo é, pela teologia da prosperidade, né, que veio uh, trazer um estrago tremendo para o cristianismo. Tirou totalmente o que é a teologia do Espírito Santo. Uh, porque é rápido, é... só para as pessoas se situarem Sim. nos temas principais aí. Do ponto de vista no... da igreja. Cara. Sim, sim. No início do século ou, ou no, no final do século XIX ocorreram vários movimentos que já vinham começando no século XVII e XVIII chamados de avivamentos. Então, na Igreja é, Anglicana da Inglaterra, esse avivamento se deu através da ação de dois jovens, é, João Wesley, né, John Wesley. E Carlos Wesley. John Wesley era o pregador. É, e Carlos Wesley, seu irmão, era o grande músico. E esse movimento foi chamado de metodismo, e que deu origem à Igreja Metodista, conhecida no mundo todo, né? A Faculdade Metodista aqui de São Paulo, que infelizmente entrou aí num processo de declínio também nos últimos anos, mas é uma denominação que mudou a Inglaterra. E que é, alcançou várias partes do mundo, é, um movimento basicamente de avivamento, de restauração da igreja, a sua pureza, os seus primórdios, através da busca dos dons, dos carismas do Espírito Santo e de uma vida de santidade. Então, eram essas as pregações de, de John Wesley, né? Ele acreditava na pureza do coração do homem transformado pelo poder da palavra de Deus, acreditava numa santificação não perfeita, mas bem completa, coisa que Lutero não acreditava. Lutero dizia que o pecado era como a barba, crescia todo dia, e que ele era o maior dos pecadores. Então, é totalmente oposta à visão de, de, de John Wesley, né? que foi um dos reformadores, mas já na segunda onda da reforma, que foi a reforma avivalista, uma reforma para trazer de volta a pureza da igreja, a santidade, a conformidade com os mandamentos, não através da religiosidade, mas através de uma transformação do coração que ele chamou de regeneração das almas. Então, é, é, traz aí uma vertente que é chamada de entre evangelicalista ou dos avivamentos que depois Sim. migra para os Estados Unidos nas Treze Colônias, né? Sim. Ah, e gera os grandes avivamentos americanos que, que também impulsionam a caminhada para o Oeste. As pessoas vão em busca de liberdade, vão em busca de melhores condições de vida e vão fundando as suas igrejas, né? Os pastores, os presbíteros, os diáconos. Os evangelistas do fogo, como eles eram chamados, né? Que deram origem aos grandes pregadores do começo do século XX, como Billy Graham, né? Que eram grandes avivalistas, grandes pregadores. Não, Depois a gente vai entrar em mais detalhes. Não, perfeito. Eu, eu só queria puxar uma outra ideia. Deixa eu só fazer um, uma ressalva aqui na minha fala do João Paulo II. É claro que o, o João 23 começa lá. Mas é porque o Papa João Paulo II ele foi determinante para que o Conselho, João, é, o Conselho Vaticano II tivesse maior visibilidade no século XX, né? Ele, como Papa que viajou Oi. o mundo inteiro, né? então ele dizia que o um momento de Oi. reflexão global da igreja, estou pegando o Google agora sobre si mesma. Ele dizia em 1995 é, reflexão global, etc. Depois, no ano 2000, ele voltou a insistir, é, uma Sim. dádiva do Espírito à sua igreja. Então tem várias falas ali do Papa João Paulo II. Então, quando fala com é, o Vaticano II, praticamente o que eu lembro até é do João Paulo II, nem né? tanto das discussões mais teológicas do, do início lá com é, o João 23, enfim, e todos o, o, os cardeais e bispos, etc. Alguns até acusam o João Paulo II, já vi isso de ter dado que o Vaticano II teria traído a Igreja ou João Paulo II. Tem uns canais aí católicos meio complicados aí que eles falam isso. Eu já peguei isso, mas não é o caso. Deixa eu puxar o nosso amigo aqui, senão é, depois a gente eu volto. Alguma coisa que o senhor queira fechar disso que a gente falou até agora? Não. Vamos chamar o papito aí. Ele com certeza vamos. vai trazer grandes contribuições. Vamos chamar então aqui o papito. Boa noite. É, como é que tá aí? Tá frio? Tá chovendo? Boa é, noite. Boa noite, boa noite pastor. Boa noite pessoal do chat. Aqui tá chovendo é, dia sim dia não, né? É, agora tá muito quente, cara, tá assim, 34 graus durante o dia, coisa que não, não é do nosso métier, né? Eu acho que vão ser dois anos aí de calor cada causa atividades solares aí no, no auge. E traz perturbação, porque a gente é, não tá acostumado, ou talvez é as coisas da idade, né? Os humores da idade aí nessa nova, nessa maturidade, 50 anos de idade, a gente talvez agora fale de calor, de clima, seja o, seja o papo do dia do homem de 50 anos, né? <laughs> Eu quero parabenizar a coragem do pastor, porque esse canal é muito é, fora da curva. Eu queria até falar uma palavra mais assim, mais, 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 no mau sentido, mas eu vou deixar fora da curva né? um pastor tinha gente, pastor, que tinha até medo dos quadros aí que o Alcione usa aí na sala dele, né? nesses cristais aí que ele usa. Então, é um canal que os evangélicos, quando dão uma olhada assim, no formato, eles saem correndo. Minha esposa até hoje. É, ela só não diz que o Alcione é agnóstico, ela não sabe o que é agnóstico, ela chama ele de espírita, né? De, da, da, pelas, ela hipersimplifica né, e, e sai por aí. Né. Eu queria dizer para o Alcione que Alcione, rapaz, o, que, os, o, a, o sonho de qualquer intelectual assim que estuda os gregos é achar as obras perdidas de Aristóteles que nunca chegaram aos dias de hoje, que a gente só ouviu falar. Que ele escreveu, sabe? Então, tu imagina se esse homem que já tem essa fama assim, retumbante, como talvez o número um do Ocidente em termos de potência intelectual, tivesse, tivesse conseguido chegar até nós os diálogos, diálogos perdidos, que é o sonho de todo intelectual, é achar esse livro, né? Que seria. Ali, como Platão fez com Sócrates, né? diálogo entre o mestre e os discípulos, Aristóteles também tinha um livro assim. E, e, e a gente sabe que ele existiu, o livro, porque ele tem referências em outras, em outros papiros, em outros escritos. Né? E a introdução do pastor foi fantástica, inclusive. Pontuando as doutrinas, as correntes que cortaram a igreja né, em divisões, eu só queria acrescentar um pouco de contexto, né, porque parece que foi fácil, parece que foi um trator passando por cima. A igreja católica era uma grande robustez, era um caminho inexorável de sucesso e não foi nada disso, entendeu? Quer dizer, a gente tem ali ah, o surgimento da igreja é, do cristianismo. Quando eu falo cristianismo, é sempre no mau sentido, tá pessoal? Quando eu falar cristianismo, eu estou falando de uma doutrina é constantiniana que não fez a, que não fez um filtro é, de do sumo de Jesus. Ele vai contaminar o, os ensinamentos com o judaísmo, com o paganismo, com o zoroastrismo, com religiões é, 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 egípcias e muito do que Constantino queria é, usar como é, massa de, do, de dominação. Então, toda vez que eu falo cristianismo, eu não estou falando das igrejas cristãs, estou falando dessa doutrina é, original de Constantino, que depois vai ser fatiada, infiltrada, e e repartida e reformada, mas nunca, nasce, no, nunca, nunca se tirou o extrato essencial. Né? A gente sempre, uhum. sempre deixou-se um arcabouço muito pesado que distanciava a essência de Cristo. Isso na tá minha visão, tá, gente? Eu, outra coisa que eu, quero, que eu quero alertar, fazer um disclaimer. Porque tudo que eu falar aqui é da minha cabeça, certo? São vozes da minha cabeça, entendeu? Eu não tenho a erudição, nem, nem o diploma que o nosso pastor trouxe. Inclusive, eu já estou achando que é um é acréscimo muito bom para o canal. Tipo assim, é, não é que ele vai ser assim, um porto seguro aqui para muitas pessoas aqui do canal que, que, que estão desa, desa, desagrejadas. Como é que é? Quando uma pessoa sai da igreja, pastor? Como é o nome? ela é, ela vai. Ah, ela, ela, as pessoas agora falam desigrejado, né? Desigrejadas, pronto. Existe um exército de desigrejadas. Dizem que é o segundo maior batalhão de evangélicos no Brasil. Não acredito, teria que descer. Isso uma pesquisa séria sobre isso, né? E que, é, como a gente aqui, na, o método Alcione é um método confuso e difuso. Muitos evangélicos part, batem na porta e saem correndo, sabe? Então, assim, eu vou dizer que quando Constantino transformou o cristianismo na religião oficial, os cristãos estavam celebrando seus cultos nas catacumbas, escondidos, e muitas vezes, talvez mais da metade dos cultos chefiados, celebrados por mulheres. Quando Constantino transforma essa religião numa religião oficial, até porque parte do exército dele já estava com pé no cristianismo, vindo do mitraísmo, eles, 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 o ano é 306. Né? E da noite para o dia, esse pessoal sai das catacumbas, da perseguição, do apedrejamento, para tomar posse dos templos pagãos, de outras entidades religiosas, de outros deuses, e transformá-los nas, nas primeiras igrejas católicas pelo Império Romano do Oriente. Nós estamos do outro lado do mar, alguma coisa ali, que eu não vou lembrar direito. Nós estamos da Turquia, nós estamos em Constantinopla. Nós estamos no Império Bizantino, que era onde Roma Sim. ainda exercia o seu máximo poder, é, ali em 306. Então, você imagina que hoje, na, naquela época, não tinha a rapidez de disseminação que nós temos hoje, né? Embora o Império Romano fosse hiperligado pelas estradas e, pelo, e pelos navios, se poderia mandar rapidamente um, um conjunto é, eclesiástico para uma colônia na Espanha, por exemplo, é, seria um ponto na Europa inteira, enquanto que a base estava ali no Oriente, né? E é, por incrível que pareça, a, o Império Romano vai cair em 476 com a tomada de Constantinopla, né? justamente a capital da Igreja, que, a, que a, a Santa Helena, né? Considerada pelo, acho que a é Santa Helena só para a Igreja Ortodoxa. Eu vou chamar de santos também, pessoal. Não como como se eu acreditasse que eles sejam pessoas do céu. O santo para mim é como se fosse cavaleiro, é o Sir, certo? Então quando eu falar Santo uhum. Agostinho, Santa Helena, não é eu tô falando de é pessoa santificado. Eu tô falando que é o Sir daquela instituição, né? Na verdade, querido Papito, é, você já está falando da queda do Império Romano Oriental, que é o, é o Bizâncio. Isso, isso, então, isso, isso, é O Bizâncio ele, ele cai mas... lá em 1400 e é 400, 476. 476. É, é antes da Idade Média. É o começo da Idade das Trevas, né? É o fim da, da, Idade, sim, sim. da, da Idade Antiga. Então, Aí é, é a queda do Império do Império Romano Ocidental, de Roma mesmo. Com um esfacelamento aí de Roma. Agora, o Império Bizantino lá no Extremo Oriente, na capital, onde você tem, você citou muito bem a, a Constantinopla, né? Constantinopla atravessa a Idade Média e ainda consegue se manter os árabes é, que vão entrar lá e, e, e conseguir derrubar já no fim da Idade Média. E 1453, não é isso? 1453, é, exato. É, isso, exato, 1453. Mas, mas há esse corte, da, a igreja vai ficar lá, com, com a Catedral Santa Sofia, não é isso? E, o Império Romano isso mesmo. cai no, no Ocidente, né? e, e essa, essa, essa secção. Mas o que eu quero dizer é que houve apenas 173 anos de. de é, Max Power, romano para poder instituir as igrejas pela força do império, que, que pagava salário para os bispos, de repente o cara sai da catacumba, não virava nem padre virava era bispo, etc e é muito interessante porque é, em 306 a igreja nasce com a Santa Helena, que é a mãe de Constantino Constantino, eu acho que ele nunca se converteu, o pessoal fala que ele se converte na morte mas eu não acredito nisso e ah, em 325 nós vamos ter o conselho de nicéia que ele, ele, ele não, ninguém escapa de que a Bíblia teve a sua forja principal, não foi a forja definitiva, mas foi a forja principal nesse conselho de é onde livros são afastados, livros são incluídos. Não foi uma escolha assim muito é, politizada, porque eram os livros mais aceitos pelas comunidades cristãs da época. Então, foi uma coisa bem de justa mesmo em relação ao, ao, à inclusão dos livros, mas ela está ali em 325. Né? Então surgimos de 306, 325. O conselho inicial acontece. Aí, aí, daí é, quando a gente fala em Santo Agostinho, o pessoal não entende, porque Santo Agostinho vai nascer em 354, já teve o conselho de Inicípio para o romano, tá mandando ainda, tá vivo ainda com as igrejas pagando os bispos. Tanto que ele quem é, é, o, é o bispo é o bispo Ambrósio é quem vai converter o Santo Agostinho. Também vai ser... Então, Santo Agostinho vem e pega todas aquelas seitas católicas de diversas correntes de denominações e consegue, no diálogo, sem ser na espada, isso é muito importante, juntar e forjar esse corpo é, doutrinário, esse corpo disciplinar, lógico, e ele usa muito paralelismo com o Logos grego, com a lógica grega, né? E aí vem. Santo Agostinho morre em 430 e o Império Romano cai em 476, o Império Ocidental, como ressaltou o pastor. E aí vai ser bem seccionado, porque quer queira, quer não queira, Constantinopla vai virar um império absolutamente único, com ligações ali com Veneza em comércio, né? Até que os turcos vão quebrar, vão destruir os, portão, os muros com seus canhões de bronze. Então, assim, é... e depois nós vamos ter a, a, a Idade das Trevas, né? E o despertar de um novo é, começo intelectual no, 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 através de São Tomás de Aquino, que vem ali por volta de 1250, 1260, como sua, sua potência intelectual. Pré-Inquisição pré-inquisição e pré-reforma, né? depois de São Tomás de Aquino, passarão é, 300 anos, um pouco menos né, de 300 anos, e nós vamos cair nessas tanto na, nos terrores da Inquisição. Católica do, do reino da que Espanha, nós estamos bem longe do tema proposto, né? <laughs> vamos, vamos, vamos. No chat, O pessoal no chat tá falando. Daqui a pouco eles vão dormir, viu? Eita, desculpa. termina aí. Então a gente é, chega é, e começa aqui. É, é essa existe... introdução a histórica é importante é, para, é, para, é, nós para nós é, entendermos essa semana. <laughs> Prossiga, papito. Daí vamos para o tema da noite. Para a gente chegar gente... no tema da Isso. noite. A gente quebra a, a, ali na Inquisição na, na, na é, Espanhola, que vai durar 200 anos, depois vai vir a Reforma, e depois vão vir as, as brigas, os as grandes conflitos ali entre católicos e protestantes, e um pouco de perseguição de judeus. E boa parte dos calvinistas vão fugir para os Estados Unidos, e os, através daquelas, os vitorianos, né? Também muita gente ali, muito... É, os alemães, os quarks, os ames, que vão surgir também, mais ou menos, na... na pelo período de 1400, 1500, se não me engano, e vão migrando e vão crescendo em colônias lá nos Estados Unidos, implementando essa visão do armianismo e da, e da, e da predestinação nos Estados Unidos como, como, como peça fundadora. entendeu? Então, eu achei eu muito boa essa né? introdução. Essa peça, peça introdutora foi excelente. E é, eu acho que o nosso embate, assim, né, embate, na né, nossa grande discussão, é o que seria a prática religiosa do dia. Versus o engessamento doutrinário proposto pelas, pelas entidades religiosas. Eu acho que no cerne no CERN é isso que a gente vai falar hoje, sabe? O, é, claro que a base introdutória é importante, né? Deixa eu pontuar aqui. É, eu vou agora espremer os dois até arrebentar com o último é, pedaço de no bom sentido, né? Como é que você vê a presença do islamismo e do profeta Maomé lá na Idade Média e o papel do Islã no mundo hoje, o pastor? Vamos fazer uma pergunta que o pastor às vezes não faz muito, né? É, eu vou fazer algumas ressalvas. É, eu vejo o muçulmano muito mais comprometido com o Alcorão do que o cristão. Eu sendo cristão vejo enxergo dessa forma do que o cristão o cristão se vende para qualquer coach que qualquer dízimo eu não vejo exatamente eu estou falando dos grupos radicais de raiz islâmica al qaeda não é disso que eu estou falando o, o senhor acha que nós poderíamos a cristandade é, é, se nós formos estudar cultura árabe extremamente inteligente eles nos deram algumas das coisas mais importantes do mundo o senhor não acha que a cristandade poderia aprender um pouco mais de disciplina, de respeito à figura de Jesus? Como, porque, por exemplo, no Corão, se um muçulmano representar num país islâmico o rosto de Jesus, eles cortam o pescoço. Aqui você pode fazer porta dos fundos, eu não estou dizendo que tem que cortar, logicamente, apenas uma metáfora. Aonde o senhor acha que a cristandade aí poderia aprender alguma coisa com o islã e qual é? Eu não estou pedindo para o senhor expressar uma visão e se comprometer aqui em relação ao islã. Mas como há esse choque evidente no mundo hoje vem desde esses tempos aí que vocês citaram, quais é as suas observações nesse sentido? Bem, eu não sou especialista em islamismo, né? Uh, não, a grosso gente, nós... modo. modo assim, a grosso senhor... modo, é. Uh, eu vejo uh, o islamismo hoje como é, dentre é, todas as religiões monoteístas a mais vigorosa é, das três é, religiões monoteístas, né? A, o judaísmo, o cristianismo e o e o islamismo, né? uh, As três creem em um só Deus portanto, são é, fés é, no único Deus, portanto, monoteístas, uh, mas em termos de disciplina, vamos, vamos chamar assim, né ou seja, a prática religiosa do dia a dia, hoje uh, o islâmico, de um modo geral, é bem mais disciplinado que um cristão mediano. É o que eu quis dizer. A gente não vai entrar na, no julgamento dos dogmas, porque isso é pessoal, logicamente. Sim. O senhor acha que nós poderíamos aprender alguma coisa, já que me parece que, de um certo ponto, uh, o cristianismo se bagunçou um pouco? Acredito que sim. Já é que o senhor concorda que... com essa bagunça no cristianismo. Se eu não concordar, pode discordar, logicamente. Claro que não concordo. Qualquer é, é, oficial da igreja hoje, né? oficial nós queremos dizer pastores, diáconos, né? Presbíteros, evangelistas. A Bíblia fala de cinco dons ministeriais, né? O apóstolo Paulo fala que Deus deu uns para apóstolos, evangelistas, pastores, mestres, né? É que em algumas versões são chamados doutores, né? Então, apóstolos, profetas, evangelistas, pastores e mestres. Então, qualquer é, destes chamados, é, que algum dos dons né, ministeriais, uh, dentro dessas cinco vertentes uh, reveladas pela Escritura Sagrada, né, uh, vão ser unânimes, se forem honestos, em afirmar que a fé cristã ela precisa de uma renovação urgente, em suas diversas expressões. Uh, então, nós vemos essas tentativas. Quando uh, João 23 já observou no início do Concílio Vaticano II, né? E ele era um atento observador da história. Ele viu já as manifestações carismáticas aparecendo no, no início do século XX, final do século XIX, né, Principalmente com o que todos nós já devemos ter visto ouvido em algum lugar, né? Com as manifestações glossolálicas, que são manifestações glossolálicas são as manifestações também chamadas de dons de línguas línguas estranhas né uh, que deram origem então às manifestações estáticas do Espírito Santo com dons de curar é, libertação de demônios uh, pessoas é, recebendo visões revelações então são manifestações que a partir do início do século XX começaram a ocorrer de forma bastante mais frequente em todas as igrejas. Nos movimentos avivalistas, já estava surgindo isso na Inglaterra e nos Estados Unidos, nas colônias. Mas. Você acha que é... o Islã vem é, é, tornar, os muçulmanos vêm tornar islâmico um continente que, na verdade, nunca foi cristão, que é a Europa? Acredito que a tendência é por é aí, é o biológico, biológico, né? Cristão, cristão mesmo, nunca foi, né? Não, se você ver hoje a França, é, a grande parte da população é que isso não é, não é divulgado nos meios do mainstream, né? Mas grande parte da população hoje já é islâmica na França, Sim. o mesmo que está acontecendo na Espanha e Jamaica, em outros países. Mas, não, não Desculpe, Jamaica, não falei bobagem, Jamaica é China, eu ia falar outra coisa. O, o, antes de eu ir o papito... É, o senhor acha que nós poderíamos, então, aprender um pouco de disciplina ali com essa pegada do slam, já que eles vêm aí para ser uma espécie de cruzada moderna nesse tempo? Sem dúvida. E eles vão continuar investindo pesado em todas as áreas na área das artes, na área uh, da educação. Aqui no Brasil, a gente ainda não sentiu tanto. Mas eu é no acredito... Brasil eu não sei se o Islã dá certo, que se eles entrarem aqui, eles são capazes de se destruírem. Aqui nada dá certo, né? Não sei. Se... <laughs> oh, pastor, se eu fosse muçulmano, eu ia querer meus filhos bem longe da cultura ocidental e desse cristianismo podre que se estabeleceu. Vamos falar daqui a um pouquinho aí, de negociata, de dinheiro e de show nas redes. Hoje eu vou pedir para o senhor comentar se a fala dura, minha, que é minha, não sua. Na volta, vou fazer a mesma pergunta ao Papito. Vou... Eu quero fazer. Exprimir vocês no bom sentido, vários temas. O Papito, a questão do Islã. O que, que a cristandade poderia aprender com o Islã? O sonho do Islã tem um problema é, terrível, certo? Não, Porque... eu não perguntei o problema terrível. Não, é, é, o que, tá bom, que nós podemos lá. aprender? Aí depois eu faço a pergunta: o que, que é ruim? Eu tô, eu tô nada, nada. Nós, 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 nós não temos que aprender nada. Peraí que não estou escutando só um pouquinho. Pois não. Opa, nada, nós não temos que aprender nada com o Islã. Tá. É, é, o Pastor, você, o senhor acha que é, é, essa coisa que de uma certa forma está implodindo a cristandade no mundo com outras religiões, por exemplo, é, o ateísmo crescente, o islã crescente, as tradições ocultistas crescentes, o movimento New Age crescente, onde é que o cristianismo não pegou? Por que está que perdendo tanto, tanto rebanho aí? Eu diria que, é, por um lado, está perdendo em algumas regiões. Uh, eu sou estudioso do crescimento da igreja, desde os tempos do seminário. Né? Sempre me interessei pelo crescimento da igreja, até porque meu chamado, além de pastoral, é evangelístico. Eu sou um pastor plantador de igrejas. Então, como eu falei no começo, eu tive a oportunidade de organizar quatro novas igrejas aqui na Grande São Paulo, é, em comunidades carentes sempre com foco social também né, de ajuda ao próximo mas nunca deixando de pregar o evangelho e chamando as pessoas a um arrependimento e a uma proposta de vida em consonância com os ensinos de jesus ah, eu acho que isso tem faltado é, nas gerações mais novas né ah, esses pastores evangelistas talvez a minha geração dentro do movimento batista é, seja um dos últimos eu noto que os pastores mais jovens estão muito mais interessados uh, no, na militância social e até política uh, se envolvendo é, eu gosto gospel no... também de uma certa forma né faça fama Sim. né é, essa é uma outra vertente tá a vertente chamada gospel né que está muito ligada balaio do ponto de vista, assim, do que as pessoas eles mais querem hoje, né? É, é, mas isso daí é por causa da influência da teologia da prosperidade, né? Que trouxe uma ênfase deturpadora da fé cristã, porque a fé cristã não consiste é, em prosperidade financeira, ainda que isso venha como um desdobramento natural é, de um cristão que tem uma vida disciplinada, né, Que vai é, canalizar os recursos do seu trabalho para a família que vai evitar os vícios, né? que vai ter uma vida moral elevada. Então, naturalmente, ele vai é, prosperar também materialmente, mas o foco da fé cristã é o progresso espiritual, né? é a salvação da alma, é mas a, a salvação. Onde que o é o está deixando passar aí? Porque isso é bíblico também, né? Onde é que está deixando passar? Porque o senhor falou que é especialista no crescimento da igreja. A igreja, por exemplo, a... o protestantismo, de certa forma, a gente não pode muito comparar os países do leste europeu com evangélicos no Brasil, completamente diferente. O... Talvez o México seja o maior país católico do mundo, mas é mais o Brasil, o México, pelo menos aí nas últimas vezes que eu vi. O... Essa cultura evangélica é só o Brasil mesmo, né? Tem alguns países latinos aqui, mas é menos, né? Na verdade, a nossa cultura evangélica hoje, conhecida, né, popularmente pelo, pela população brasileira, hoje os evangélicos já representam aí algo em torno de 45, talvez aí batendo nos 50% da população brasileira. É muita gente, né? Mas daqueles que, que se declaram, for Então é melhor a gente mudar de país, pastor. Você porque é, é, a igreja católica, então, quando era a maioria, nos levou para o buraco. Se a gente já tem em 50% evangélico e continuamos descendo a ladeira, a gente tem que mudar para onde? Eu falei que tinha. É, não, é, eu entendo perfeitamente o que você fala, porque também no serviço falando pastoral. Do verdadeiro pastor, do verdadeiro padre, do verdadeiro evangélico, eu estou falando das massas. As massas, exatamente. O que houve foi um apequenamento, viu? O discipulado atualmente é muito fraco. As pessoas, eh, o esforço que nós temos que fazer para trazer as pessoas para as escolas bíblicas, né, que são eh, as escolas de estudo, de discipulado, de formação nas igrejas, é imenso. Então, hoje a gente oferece um café da manhã, coisa que não precisava, as pessoas vinham naturalmente para estudar a Bíblia, para aprender, para se aprofundar hoje na tem fé. Que tem um, breakfast, vamos lá, um lanche, senão não vai. Hoje você tem que ter um breakfasting, você tem que ter uma boa música de fundo, você tem que ter uma, uma boa banda tocando. Né? Ou seja, é fazer se Jesus estivesse boa... hoje no meio de uma montanha, igual no seu tempo, que não tinha nada, chamando as pessoas, ele ia falar para as pedras. Olha, eu diria que hoje há uma valorização muito grande da experiência agora Jesus tinha uma coisa e os apóstolos, né, e, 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 e as igrejas é, primitivas como a gente chama, né, que era o poder e a autoridade e a unção do Espírito Santo que hoje muitos procuram compensar com a experiência, vamos dizer, de um ambiente é, é, é criado, né, um ambiente agradável, nada contra, eu não sou contra, mas já volto com Eu Vou fazer a mesma pergunta ao Papito ali. O que que o cristianismo, já que você falou que a gente não tem nada para aprender com o Islã, é, o que que o cristianismo, o que, que a gente perdeu no cristianismo, o Papito? A essência. Jogamos fora. Nós jogamos fora a essência do cristianismo. Qual que é a essência? A, a essência são os ensinamentos de Jesus, a maneira como ele viveu e tratou as coisas. As pessoas Sim. ficaram com uma, com uma forma. As pessoas ficaram com a doutrina sistemática. Tentaram juntar o Velho Testamento com o Novo, como se fosse um sistema religioso, como se fosse uma peça conectável. Por exemplo, se você disser que Jesus é, cumpriu a lei de Moisés e a lei estava valendo em Jesus, Jesus é a favor da pena de morte. É incongruente com que, o com, com que Jesus viveu, com o que ele fez com o que ele levou. E também as a, é, saturaram de Jesus... Por exemplo, quando você entra no templo evangélico, e o pastor lá do público chega e diz, se você não acreditar no dilúvio universal, que só sobreviveu o mesmo Noé e o pessoal da Arca, você não vai ter a sua salvação. Isso aí, o racional, a pessoa que tem neurônios, cai fora. Quando o cara pega e saca que a Bíblia, a humanidade só tem 6 mil anos, não fica em ninguém, entendeu? Os médicos vão embora todos. Porque eles estão. Eu, eu me lembro muito de um caso de um fazendeiro que era muito evangélico nos Estados Unidos, que descobriu na montanha dele um peixe gigante na montanha. Ele mandou enterrar, porque aquilo era contra o que ele acreditava na Bíblia. Era uma baleia, petrificada. Ele enterrou, porque ele diz uma baleia na montanha, quebra o seis, a, a, que me ensina o nome da minha igreja. Então, assim. Tem um parente que diz que os dicionários dos museus são fakes? <laughs> não, não. E, e, e outra coisa. É... Nas igrejas... uma igreja grande que prega isso, né? Nas mais, igrejas católicas mundo, né? e é. todas as igrejas evangélicas elas estão eivadas de paganismo, de zoroastrismo, de, é, de todas essas, essas coisas que elas não fizeram e, e, e dão mais importância a isso, por exemplo. Não, porque... Mas o zoroastri... que o zoroastri... zoroastrismo é golpe baixo, não, vou... não é? é grande, não, sabe? eu vou por exemplo, é, é o número 3 na Bíblia não é importante. Três é, número é número de três. O número, três é o número de Deus na Bíblia, se não me engano. Não é assim, Pastor? Três. O que é que o três significa para os evangélicos? O número três. Para os três evangélicos. Não sabia que o é. três é... é. Três representa Deus. No, no, né? no, no, é trindade. Na tradição, é um tradição judaico-cristã, é judaico o sete é o número da perfeição, seis é o número do homem. E três é o número da Santíssima Trindade. Sim, mas precisa entender que isso não é bíblico. Isso Pronto, é uma não, mas eu vou... de pensadores, né? Não, mas é porque são números, re... são números que se repetem na Bíblia. Eu vou chegar lá. exemplo. o número, lá, por número exemplo... do infinito e é o zero é o número nosso. Estamos todos lascados. Ó, né? Mas vocês tô... são pensadores, não é... Todo mundo que está me escutando agora sabe que o número 12 é importante, tanto para o judaísmo como para o cristianismo. Não sabe que 12? 12 são os 12 Sim. discípulos ou as 12 tribos. Mas ninguém dois que está me ouvindo apóstolo, agora, dois. ninguém que tá me ouvindo agora sabe o nome dos dois apóstolos. Ninguém. Ninguém sabe o nome das 12 tribos, ninguém sabe. Mas todo mundo vai saber as 12 constelações do Zodíaco. Hum. E aí, como é que, como é que fica? Tá, mas Entendeu? eu não entendi ali por que que você deu uma paulada no zoroastrismo que o cristianismo. Não, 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 não. não, não, não é, preen Atenção, é preenchido eu tô, eu tô... do zoroastrismo, eu não entendi. Eu tô, não estou dando a paulada, eu estou falando que a construção que chegou até nós, ela está evada de um conhecimento que os judeus trouxeram da Babilônia, da, do, seu, do, do seu cativeiro no Egito, que isso vem senador. Mas que agradecer a Zoroastra, é o primeiro a falar que tem um Deus, que tem um Apocalipse, mandou seu filho para a terra. não tudo bem, esse número para. Esse, esse número 4... Acho que só misturou uma coisa, o Zoroastrismo não tem nada a ver com as tradições pagãs, porque é um dos primeiros a falar na existência de um supremo Deus criador. E quando eu... o paganismo não Falava disso. É, mas Jesus não manda olhar o relógio dos céus para poder saber se é dia para fazer Mas oração, os primeiros é a reconhecê-lo como um Messias na Terra olhavam o relógio dos céus e eram astrólogos magos. Presta atenção no que você está falando. Os três reis magos. É. A astrologia de hoje eu concordo com vocês, isso é que nem cabala, tá tudo destruído, porque aí nós temos que colocar a companhia. Eu ia dizer que não ia falar nada, né? Mas eu não me contenho. Então, vocês têm que bater também <laughs> Mas eu aqui, sabia, eu... mas eu aqui, sabia. Você... É, que você vai falar o um absurdo desse, eu não consigo ficar quieto. Presta atenção. Ah, se você falar que o movimento nova era, ocultista, new age que eu blá, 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 vou concordar com tudo. Mas a astrologia do passado, o estudo dos astros. Não era isso hoje, né? Eu só quis fazer essa referência. Prossiga. É sim. É quando você vê, quando você vê a trindade, a trindade. É quando você vê o plano da Terra e no eclipse o Sol e a Lua ao mesmo tempo. Você vê os, os três grandes corpos celestes. Então, assim, eu tô querendo dizer, gente, é que tem muita simbologia das religiões antigas que os cristãos carregam na costa, nas costas como um peso morto, onde amar a Deus, tratando bem o próximo, é a grande essência do ensinamento de Jesus. É o que importa. Então, assim, você, as pessoas ficam brigando, se dividindo em igrejas, trazendo muitas vezes um rito. Por exemplo, o pastor falou aí nos dons espirituais, certo? Eu vou ser bem duro aqui, dizendo que 95% dos dons espirituais nas igrejas evangélicas é puro paganismo. São as sibilas, as sacerdotisas gregas, falando lá, meio entorpecidas, em línguas estranhas, e chegam um, o um sacerdote lá, o oráculo, para poder decifrar. 95% vai ser assim. Eu não digo que as pessoas fazem de má fé. Eu não estou falando que as pessoas fazem com, com intenções malignas, não. Eu tô... Mas existe uma tradição onde ela entra assim numa espécie de estorpor sentimental, fala algumas coisas e o pastor vai ali revelando o que ela fala, que é puro paganismo. Eu até acredito que haja, que haja uma revelação Papito. dos dons. Pois não, diga pastor. Então, mas Paulo, apóstolo, sistematiza isso na carta aos Coríntios. Quando ele diz assim: quando falarem, falem dois ou no máximo três, e que haja interpretação e que a igreja julgue. Ah. Então, essas boas práticas que o apóstolo Paulo instituiu para a, o bom andamento do, dos dons carismáticos, elas não foram e não são observadas hoje em grande parte das próprias igrejas chamadas pentecostais. As, até as igrejas pentecostais raiz, que são as Assembleias de Deus, né? Eu diria assim: que são igrejas mais bíblicas, é, só recentemente os seus pastores começaram, é, de 30, 40 anos para cá, a, a se prepararem melhor, fazendo um curso de teologia, nível médio, e recentemente, de, de uns 20 anos para cá, fazendo o curso superior. É a mesma coisa que a pessoa que, que querer ser médico e não fazer o curso de medicina. É, eu quero ser engenheiro, mas não faz o curso de engenharia, eu quero ser. É, é, é advogado, mas não quer fazer é, por, direito. Por, por, então, esses erros que, é que as pessoas não se prepararam. Por oh, isso pastor, que eu ressalvei. Agora, agora calma, eu calma. Só, me, agora só um minutinho, senhora senhora só Calma, senhor, só um minutinho. No por isso é que, que eu ressalvei são carinhosas, viu? Calma, não, não, só, peraí. Por... Quantos teólogos Jesus escolheu como apóstolos no tempo onde existiam rabinos extraordinários? Boa pergunta, Alcione eu, Mas eu diria que o seminário é, de. Teólogo o senhor não acha? O senhor falou esses dias no chat. Que a formação teológica é a causa número um da destruição do cristianismo? Não diria que é a causa número um, porque as escolas teológicas sempre existiram no velho Testamento Se eles a gente eram chamado uma teologia ensinada em vez de uma visão de, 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 de um encontro mais espiritual com o Cristo Jesus escolhe duas pessoas completamente fila do sopão e desacerebradas no seu tempo tanto que é, o, é o Paulo sim que era letrado é, e o único o único topeira dos três apóstolos é justamente Paulo. Mas, Mas depois, você vê, com a experiência, a caminho de Damasco, é que ele se converte. Mas se Jesus não tivesse aparecido para ele, toda a formação teológica dele não teria sido suficiente para ele reconhecer Jesus como Messias. O que, que o senhor fala disso? O papito responde a mesma coisa daí. Eu digo que o seminário de Jesus Cristo durou três anos e meio. Ele andou, dormiu, comeu, ensinou, fez milagres e capacitou os seus doze, Havia um outros 72 também, que eram um pouco mais distantes, mas que Sim. também o assenturavam. Né? Então a Bíblia fala dos 12, fala dos. como círculos concêntricos. Né? Havia os três mais íntimos, Pedro, Tiago e João. Havia os, os demais, né, que totalizavam os 12. Então a estes, Jesus deu um treinamento bem profundo, porque eles seriam, vamos dizer assim, os depositários da fé. Caberia a eles dar continuidade e depois formarem os pastores, bispos, presbíteros, diáconos, para a continuidade da igreja, de maneira que a tradição apostólica, a tradição do Cristo, né, não se perdesse ao longo da história, como não se perdeu. Então, nesse ponto, a igreja foi bem sucedida, porque ela conseguiu manter a tradição do Cristo. O problema é a observância. Que grande parte das igrejas, por diversas razões históricas, sociológicas, né, desvios humanos, perderam a essência, e nós temos visto esses: é, a gente pode chamar de degradação, né, é, em muitas das, das igrejas chamadas cristãs, que é algo que, é, historicamente, a gente observa que o Espírito Santo vem e corrige com o que nós chamamos na, na, na história do pensamento cristão de os avivamentos, né? ah, que sempre procuram trazer a igreja de volta para as suas origens, para o cristianismo primitivo. Eu quero dizer que com isso eu estou falando contra a instrução. Tá? Eu estou falando mesmo, eu referência à ciência, por exemplo, a formação científica hoje está destruindo o cérebro das pessoas. É, vamos voltar nesse tema. O Papito, é, qual é a sua, a sua a importância teo, da, da formação teológica eu acredito piamente em é, informações extremamente importantes, você tem pastores ou padres extremamente letrados e cultos, mas isso também não distancia, o que, o que que você pensa? A formação teológica é o veneno da igreja moderna hoje, do, do, da, da, da diferença entre a prática do dia a dia e da doutrina, porque você está, por exemplo, no, principalmente nas batistas prebiterianas, é, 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 é praticamente correto você falar que Deus já sabe quem é salvo e quem não é salvo, que ele consegue, através de estar numa camada hiperdimensional, temporal, já saber como vai terminar o jogo e vai saber quem são os escolhidos e quem não é escolhidos. Isso é na prática. Na doutrina, o pessoal insiste na, na, na predestinação, por exemplo, e isso já estragou a vida de muita gente, que achando que ele é um escolhido, que ele é um eleito, e que ele bastava lhe dar um mero polimento que ele já estaria salvo, ou se faria parte dos 144 mil salvos. Isso é doutrina pura, não tem é, reflexo. Não tem eco nos ensinamentos de Jesus, por exemplo. Então, é, é mais uma carga que o pessoal carrega até o dia de hoje, poderia ter sido jogado fora já. Até porque, quando esse conceito foi criado, a, os, a, quem pensou, os pensadores da época, estavam muito é, enterrados numa, numa ciência arcaica ainda. E aonde é nem... as pessoas vão se instruir daí? Nós temos que vivenciar, nós temos que criar uma, uma disciplina prática que é cristã. Não no cristianismo, mas cristã. E com os ritos. Que Jesus mandou fazer com as, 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 as celebrações que Jesus mandou executar, com a de comunidade e isso felicidade. Na é uma maravilha, né? isso não funciona dois e, minutos. E, feli na e felicidade e ter felicidade no praticar, porque hoje em dia, por exemplo. E outra coisa tem muita, tem muita, por exemplo, quando você olha para a membresia hoje, mais de 70% é mulher. Muitas estão carregando ali filhos que não vão ter os pais em casa porque estão separadas e elas poderiam ver na figura do pastor uma liderança ou de outros homens que frequentassem a igreja uma liderança e começarem a aprender a serem meninos por exemplo e, e as meninas terem aula de para serem meninas por exemplo na igreja isso é um vácuo hoje que a sociedade está tá precisando, nas escolas está se ensinando o contrário, nas escolas que as crianças são obrigadas a ir, está se ensinando o contrário, e, e nas igrejas está se dando é, aula de doutrinação sistemática bíblica ao invés de estar tá cumprindo essa lacuna em que as escolas estão, se voltaram contra as famílias, por exemplo. Então está na hora está então, pintor... na hora de mudar tá na hora de mudar o roteiro Está na hora de mudar as práticas. Eu gosto, cara, eu gosto muito de uma instituição tradicional que, quando a sociedade fica dançando no modismo, ela está firme ali para chamar o pessoal de volta para o suco. E continuar a caminhada. Uhum. Mas, mas nós estamos aí com tantos. Por exemplo, a, a Bíblia que, que nós levamos para a igreja hoje ela já está aí proibida no Brasil. Se você publicar alguns versículos hoje no outdoor, você vai ser preso ou processado. Então, nós já estamos vivendo um tempo assim que as pessoas não estão dizendo, mas a própria Bíblia já, já é, é proibida no nosso país. E nós temos. É, pra, por exemplo, hoje na Fórmula 1, os dirigentes da Fórmula 1 estão desesperados porque um jovem de 17 anos não senta mais para assistir uma corrida de duas horas. E se, aí você acha que um, que um adolescente de 14 anos vai sentar no, igreja, no banco da igreja para assistir um, pulpo, um curto de uma hora? Alguma coisa vai ter que ser feita. Eu não sei se vai ter que fazer um, uma, algo destinado somente aos jovens, eu não sei se vai ter que se, se criar uma nova linguagem, se isso vai ter que pontuar em aplicativos, eu não sei, eu não tenho uma solução. Mas do jeito que está, a tradição não vai mais funcionar. E as pessoas hum. vão ficar buscando ali. É, é, outras coisas que não é a essência de Jesus. E eu vou dizer, eu vou dizer já quais são as outras coisas. Diga lá, pastor, eu não... Diga. Então, eu acrescentaria a essa contribuição do papito é, o que nós, evangélicos, chamamos de a unção do Espírito Santo. As igrejas que têm unção do Espírito Santo, ou seja, que têm manifestações carismáticas... Aonde é, as pessoas estão eivadas desse sentimento de amor, é, que vão mesmo ali para adorar a Deus, cheias de, de, de alegria, de gratidão, né? Com aquele espírito de servo e o pastor, o presbítero, né? É, é, também estão com esse sentimento no coração. Essas igrejas ainda estão enchendo. E isso ocorre até na Igreja Católica. Mas tem tá uma enchendo, contribuição... do pastor. Tá enchendo por inteligência ou por surto coletivo? Eu falei que ia ser duro. Eu, eu falo, infelizmente, o que vem na minha mente. Estado de futebol também enche, todo mundo fica gritando lá. O que eu, eu, eu quero dizer é o seguinte: o fato de estar enchendo significa que tem alguma, alguma verdade ali? Então, é como vocês falaram: tem dois, duas vertentes que enchem a igreja hoje. Né? O gospel show, aí você tem que bombar sempre com uma nova banda, um novo cantor, um novo coaching, né? Uh, essa é uma vertente e tem a outra vertente louca alucinada <laughs> que forja né ou imita dons e é uma gritaria é uma coisa insana mas existem é, é, igrejas realmente é, é, é carismáticas né é, em todas as denominações aonde a, o Espírito Santo se faz presente e as pessoas sentem esse poder sentem essa graça Ali elas são transformadas, ali elas recebem um, um novo sentimento, um novo coração. Muitas resolvem problemas antigos de casamento. Uh, enfim, essa é a parte mística espiritual. Pastor, eu né? ser duro o senhor de novo, mas me permita. Esse coach aí, o Pablo Marçal, também enche estádio. Tem um monte de relato de gente lá que diz que mudou sua vida. E ele, ele tem mais dinheiro que o Rei Salomão, segundo ele. Eu quero que o senhor me mostre a diferença. Estou fazendo uma pergunta sincera, pastor. Olha, o que, é que você... Diferença? o nosso Brasil está destruído, está acabado, as pessoas não sabem tabuada, tá os líderes evangélicos, Jesus andava de jegue, eles pregam com jatos, BMW importada, eu sei que isso é chover no molhado, eu, o senhor é uma pessoa de bem, mas eu queria que o senhor, assim, eu sei que é difícil para o senhor também, é... por que, que o fato de algumas instituições, por exemplo, estarem enchendo e, e vidas trans... Essas vidas transformadas eu questiono muito. Eu acho, que a, eu acho que o que nós temos que transformar é o nosso cérebro. Os apóstolos morreram todos lascados, ninguém morreu rico, ninguém morreu pescando no lago, vendo o pôr do sol e a lua, mas tinha uma massa cinzenta que não existe mais hoje. Será que essa palavra que eu vou pedir para o senhor explicar é, o, que, o que é essa vida transformada? É, assim, é, porque as igrejas colocam essa vida transformada, que daí você tem, vai você com a sua roupinha de terno, seus filhos, cabelo cortado, assim, parecem uns zumbizinhos e uns robôs assim na igreja. E se você chegar meio mal vestido, já todo mundo te olha, é, faça um teste, entra numa igreja dessa aí que o senhor está falando, que está todo mundo transformada, bota um mendigo lá dentro e vê como é que as pessoas olham para ele, aí ah, você não tem vida transformada. Eu estou sendo sincero, sem ofender ninguém, e queria que o senhor. Pudesse me apontar a diferença, o que é uma vida transformada? Olha, é, isso você tem que mergulhar no dia a dia da comunidade, porque até para nós é difícil. É, a transformação mística da pessoa é, para se tornar um cristão... É, Billy Graham falava que é o novo nascimento. Né? Nos Estados Unidos... Eles usam muito a expressão eu nasci de novo. Aqui no Brasil se usa convertido, conversão. Sim, sim. São é, são expressões é, que remontam da do diálogo eu entre nasci, Jesus. E esquece, esquece Billy Graham, quase todas as pessoas. Esquece essas pessoas. O que é uma vida transformada para o Senhor? Os americanos não são exemplo de nada para ninguém. O que, que é uma vida transformada para o Senhor? Para mim é uma pessoa que nasceu de novo em Cristo morreu para o velho homem e recebeu uma, uma nova natureza em Cristo Jesus. Conforme Paulo ensina, aonde ele disse: "Se alguém está em Cristo, é uma nova criatura, as coisas velhas já passaram, tudo se fez novo". Mas ao mesmo tempo, na carta aos Romanos, no capítulo 7, ele diz que ele tinha que lutar contra a carne diariamente, muitas coisas que ele não desejava, ele fazia porque havia ainda a luta entre o velho homem e o novo homem nascido em Cristo nele. Então, essas incongruências que nós vemos, elas remontam do fato da aquilo que nós estávamos falando há pouco, né? Que a vida cristã ela exige um grau de disciplina muito grande. Você tem que acordar logo de manhã, já se dedicar a Cristo, ter o seu momento devocional, de leitura bíblica, de orações, senão você ao longo do dia vai ser mais um muitas vezes nem vai manifestar o caráter de Cristo, porque você não dedicou as primeiras horas né, é, para ter um, um, um dia saudável como um cristão. Não de novo citou vida. um exemplo de vida transformada. Tudo isso é conjectura filosófica. Eu estou sendo duro, eu falei que é ser duro. Me dá um exemplo de vida transformada. Isso tudo são conjecturas filosóficas. Bem, ao longo do... Posso uma? Eu, eu, Pode. Eu, eu, eu vou dar uma para o senhor entender o que eu estou falando, de repente, eu vou fazer a minha pergunta para Pito. Alguém que tem a vida transformada não espanca a sua esposa e sua esposa não espanca seu marido. Eu entendo o casamento como a manifestação da família de Deus agindo na Terra. Então, eu vou ser um bom marido, uma boa esposa. Em Cristo, eu sou um ser humano melhor. Isso é um exemplo prático de vida transformada o que o Paulo disse, deixou de dizer o que a igreja falou, o Santo Agostinho falou por mais lindo que seja, eu quis dizer o seguinte como o senhor, na sua experiência eu vou formular a pergunta melhor, que eu acho que ela não ficou bem formulada percebeu que são os frutos do Cristo agindo na sua vida diária, como é que o senhor trata a sua esposa, e os seus filhos, quantas vezes o senhor espancou, o senhor, o senhor tem filhos? tenho três é, o todos espancou, adultos vez, né? algum deles para eles pararem no hospital? não então, isso é um exemplo de vida transformada, porque as crianças hoje são espancadas dentro das suas casas e molestadas. O senhor sabe bem disso, deve ter se deparado com esse tipo de situação. É nessa direção que eu estou querendo perguntar: que é o exemplo, porque alguém que de repente não tem Cristo ou nada disso, é, às vezes só esse papo filosófico a pessoa fala: Pô, isso trouxe é muito chato. Por exemplo, tem igreja que diz que vida transformada em Cristo não pode usar biquíni, não pode ir à praia, não pode assistir televisão, não, não, é isso, busca, não pode ouvir música. Isso não, não é vida não. transformada. Então, existe não, essa não. mistura. Por isso que eu estou falando para o senhor o que é uma vida transformada. Porque alguém pode ter uma vida transformada e não pertencer a igreja nenhuma. O senhor concorda? Ou não? Do ponto de vista cristão, existe um, um elemento, um momento na vida da pessoa. Em que ela passa por uma transformação da sua natureza íntima. Isso, na Bíblia Sagrada, se deu quando o apóstolo Paulo teve o um encontro com Cristo no caminho de Damasco. Sim, eu citei ele atrás, sim, sim, sim. É, na vida do apóstolo Pedro, se deu quando ele foi chamado por Cristo é, para deixar é, a, a sua, o seu trabalho, né, a sua vida como pescador, e se tornar um dos discípulos, um dos apóstolos e assim sucessivamente a vários casos bíblicos e ao longo da história cristã tem na prática pastoral nós vemos muitas pessoas que chegam na igreja é, com esses comportamentos como você falou né é, em diversos graus tem desde aqueles que são criminosos é, Traficando. Por exemplo, como é que alguém que tem vida transformada segue um líder político bandido, seja quem for, ou um regime ditatorial que mata milhões de pessoas? É nessa direção que eu estou perguntando, sem nem citar nenhum nome de qualquer prisma que seja. É, aonde que estão essas pessoas? O Brasil, qual é a percentagem de religiosos no Brasil? 92, 93%? Mais ou menos isso, né? Eu diria que se a gente somar católicos, tudo, evangélicos, tudo. Tudo. Que, que creem Deus... Né, é mais de 90%, é 92-93%. É, como é que 93% de pessoas que acreditam em Deus vivem no país mais corrupto do planeta Terra? o que que se o senhor está entendendo? Onde é que eu quero chegar, eu, eu quer dizer, o que, que as igrejas ensinaram? E não é só as igrejas evangélicas, protestas, principalmente a católica, estamos colhendo o pão com diabo amassou hoje, em grande parte por ideologias loucas de CNBB e tudo mais. Eu as conheço bem. Então, assim. É... Daí o senhor. Assim, cadê os frutos? O senhor não acha que, se esses frutos tivessem aparecido, nós viveríamos num Brasil diferente? Os verdadeiros frutos? Olha, eu concordo com você. E uma não, das. Pastor, eu, eu... Eu... Deus, deixa eu falar uma coisa. Não concordo. Eu, eu agradeço ele. Não é para concordar, eu estou sendo extremamente sincero nas observações. Eu não quero estar certo. Olha, eu passei de 50 anos de Mas idade. É... Eu hoje... O que você... o que... Não, eu não entendi. O, que você... eu, eu entendi o que o senhor quis dizer, mas o que eu quero dizer é o seguinte. Eu, não, eu, eu hoje, até, é uma resposta até para o chat, eu não tenho o menor interesse em estar certo mais nada na minha vida. Eu já vi tudo que eu precisava ver nessa encarnação. Se eu não aprender mais nada, o que eu aprendi, eu vou levar muitas vidas para entender. Mas é... eu faço as perguntas sinceras em relação ao que eu vejo no planeta Terra. Então, por exemplo, assim, no nosso país, se nós tivéssemos tido esses frutos do Cristo. Nós não veríamos uma nação diferente, mas como é que pode se ter 92, 93% de religiosos? Eu diria para você que a igreja evangélica cristã em geral, né, no sim, mundo sim. todo, ela necessita urgentemente de um avivamento, de uma renovação espiritual. Tem havido várias tentativas ao longo da história da igreja nesse sentido, algumas com maior, outras com menor grau de êxito mas o impacto disso na sociedade ainda está muito longe do que nós gostaríamos de ver e, e todo pastor sincero né, na prática pastoral a gente sente essa, esse gap né essa incongruência muito grande entre aquilo que a gente a cada semana ensina orienta nas casas nos hospitais nos cultos e o grande esforço e você tem que fazer constante para manter as pessoas dentro da, da, da prática cristã mínima, vamos dizer assim. Né? Aí eu vou lhe fazer uma última colocação, vou voltar para o papito com as três colocações que eu fiz para o senhor. Pastor, olha para mim aqui. Não está na hora de nós trocarmos esse avivamento espiritual por um pouquinho de conhecimento elevado? Esses dias nos Estados Unidos, numa universidade lá, foi até minha mãe, acho que ela está assistindo aí. Não fala em bobagem hoje, que a minha mãe está assistindo. Ela, para ela deve estar assistindo. É... Tinha uns estudantes que ficaram lá dois, três dias cantando hinos religiosos, era um avivamento que estava ocorrendo. Eu não lembro que universidade que era. Que fim levou aquilo? Sim. As pessoas ficaram lá, cantaram três, quatro dias, se emocionaram, choraram, viram Jesus, Moisés, Salomão, ah, que é. Volta para a vida e continuou tudo igual. O senhor não acha que o que está faltando... Foram quase 20 dias. Eu compreendo perfeitamente o avivamento espiritual, mas que essa palavra ela, ela já encheu o saco, está batida, tudo picareta fala isso. Não está na hora de as pessoas se capacitem naquilo que Jesus falou? Cresçam a estatura do varão perfeito? E vocês não vão ser enganados? Pergunta Concordo. É Concordo que existe é, essa grande necessidade... E eu vou te falar, na, nas igrejas batistas, eh, nós temos, por exemplo, as escolas bíblicas. Todo domingo de manhã, ah, e sabe qual que é a porcentagem? 20% nas igrejas que conseguem trazer o máximo dos seus membros, é na faixa de 20%, 25%. Isso que possível, eu falei, as pessoas não querem saber de conhecimento, o Edu não sabe o que é fé nem conhecimento, ele está dizendo que ah, é trocar fé por conhecimento desde quando fé é espiritual, querido aprende um pouquinho antes de escrever isso que o senhor está falando comprova o que eu acabei de dizer se você convidar as pessoas. As pessoas, não querem. Olha, prêmios. venham aqui para ter uma aula. De, o senhor deu uma bola de conhecimento a respeito da história cristã no início, o papito também, etc. Se convidar as pessoas para aquilo, ninguém vai. Agora, se convidar as pessoas, segura, aleluia! Aí lota. Aí você sai de lá, o que, que você viu? não sei, tá todo mundo gritando, eu gritei junto. Isso aí mudou o quê, pastor? Estou sendo sincero. Pois é. Esse é o grande desafio da igreja do século XXI: não perder a essência, ter conteúdo e, ao mesmo tempo, é, conseguir trazer as pessoas aos pés de Cristo. É um grande desafio, hein? O senhor quer ver? conhecimento, pastor. Nós estamos na era do espírito. Não é possível que tenha gente falando que o espírito morre, está esperando Jesus voltar. Nós vivemos na época das inteligências interdimensionais, da mecânica quântica, universo elevado a várias dimensões, a outras realidades, outros mundos, da comunicação espiritual. Nós não vamos enganar essas gerações aí dizendo que isso é coisa do diabo, que é o diabo que fica falando o tempo todo. Não vai acontecer. Nós estamos aí. Nós vemos as manifestações marianas que o movimento protestante tanto nega. Não sei o senhor. Os evangélicos não adianta negar, ela está aparecendo, está descrevendo o futuro do mundo. Ninguém, nem Ellen White, nem esses surtados, nenhum deles descreveram igual. Então, o que eu estou acreditando é o seguinte: nós estamos na era é, da inteligência artificial. A igreja não vai trazer as ovelhas para Cristo se não botar conhecimento aí. E uma pessoa com conhecimento pode se avivar depois, mas uma pessoa sem conhecimento que se aviva só vai viver por surto. Ai, porque sabe, ai, Deus é maravilhoso que... olha, qualquer pessoa que fala que Deus é maravilhoso aqui no meu canal exclua, cadê o nosso modo exclui para sempre? Isso é uma rede... é claro que Deus é maravilhoso, eu não preciso ficar falando isso. Esse é o tipo de fala que não serve para nada, a nossa sociedade tá destruída. Então o que eu tô querendo dizer é, o conhecimento, vamos estudar isso, por exemplo. Você tem cristãos defendendo o Hamas no Brasil. Se tivesse conhecimento, Muito não tá fazendo isso. Você tem cristãos falando bobagem a respeito da terra da Palestina e do Estado de Israel. É, assim, O, o, o que, que o ocultismo, os movimentos New a Revolução Francesa? O, que, o que, que essa coisa destruiu a cristandade? Tem gente que, sabe, é, é nessa direção. Por exemplo, é, eu lancei um livro de Maria aqui que o senhor já viu, falei: todo mundo deveria comprar. Os evangélicos não querem nem botar na mão, porque eles acham que se eles, eles vão ser amaldiçoados. Lê, meu amigo. Então o que eu estou querendo é o seguinte: quando é que, quando é que a igreja vai trazer as pessoas sem perder a sua essência, como o senhor bem colocou, para a realidade do mundo que nós vivemos? Eu diria para você, meu querido Alcione, e queridos irmãos, e eu admiro muito essa comunidade aqui do seu canal pelo ecletismo, né? Eu aprendi uma coisa ao longo do, do, da minha caminhada. Que nós precisamos ser tolerantes e ecléticos. No sentido de sabermos primeiro ouvir e aprender com os diferentes. Porque ninguém tem a verdade completa. Ninguém. Então nós temos que nos humilhar e lavar os pés uns dos outros, aproveitando o que o outro é, é, cresceu numa área do conhecimento aonde eu não tive acesso. Muito bom. Então, Por isso que eu perguntei aquela pergunta do Islã. E o Papito foi arrogante em dizer que nós não tínhamos nada a aprender com o Islã e o filho dele vai virar muçulmano no, no futuro, justamente porque ele achou que não tinha nada a aprender com o Islã. Se eu tivesse sido inteligente, vamos aprender muita coisa para que o meu filho não se torne muçulmano, viu, Papito? Daqui a pouco o senhor responde. É, veja, por exemplo, nós é, procuramos criar escolas batistas para dar os conhecimentos normais né, de português, inglês, matemática, geografia para os nossos filhos mas aonde eles estarão livres do ateísmo, sim. onde eles estarão... As crianças estão ainda ateus da faculdade, não é a igreja que vai resolver isso. Sim, sim, sim. Então, há necessidade, é, tanto do homeschooling, quanto das escolas confessionais. As escolas confessionais é, é, é uma herança, tanto da igreja medieval, quanto da igreja chamada da reforma, né? Uh, e quando as primeiras igrejas evangélicas e mesmo católicas vieram para o Brasil, trouxeram o ensino cristão, juntamente com uh, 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 o ensino. Aliás, as primeiras universidades elas Sim. eram escolas teológicas: uh, uh, havia a faculdade de teologia, a faculdade de medicina, a faculdade de direito, a faculdade de filosofia e a faculdade de ciências naturais. Então, a educação sempre caminhou junto com a fé cristã. O eu vou pro Papito, pastor, obrigado. é o além do Horizonte, depois eu vou ler o tá? além do Horizonte. Eu vou colocar só uma fala aqui antes de voltar pro Papito. Eu conheci um pastor de uma igreja aqui uns 8, 9 anos antes foi, fui convidado, fui lá para acompanhar, nem tinha canal ainda. Eu vou, sem problema nenhum. Me convidar para orar, se eu estiver passando pela sua cidade, vou na sua igreja, não tem problema nenhum. E ele falou que ele deu aulas é, numa universidade americana. Eu só não eu não lembro se era Harvard ou Yale, era uma universidade importante. E ele falou o seguinte. Escuta essa, Papito. Ele falou o seguinte, ele ficou alguns anos lá. Tanto que a minha mãe foi falar, ao pastor, que eu era escritor, e daí eu fiquei me envergonhar que ele foi. Porque tipo de livro você escreve? Falei, vai me excomungar. Mas daí quando eu falei, ele, não, eu gosto desse tema, eu achei interessante, entendeu? Ele falou o seguinte: o que ele percebeu nas universidades americanas? Os filhos dos cristãos entram cristãos e saem ateus. É, é verdade. Os... Os filhos dos muçulmanos entram muçulmanos e saem mais devotos de Maomé ainda, porque quando a fé deles é aprovada, eles sustentam que têm fé. Eu nunca me esqueci dessa fala. A pena que eu não lembro o nome daquele pastor. Ele era muito inteligente. Eu adoraria um dia uh, que ele contasse a história para eu poder gravar. Ele falou, os filhos dos cristãos entram cristãos e saem ateus. Os filhos dos muçulmanos entram muçulmanos e saem mais fortalecidos na fé. Eu nunca me esqueci. Diga lá, papito. Vamos lá. Em relação a história as primeiras aí falei. Pronto. Em relação à história dos muçulmanos, você não deixou terminar, né? Por que, que eu digo nada? Porque na... na eu prefiro, por exemplo, na prática, na prática dos exercícios, na... Na... nas técnicas, eu prefiro o que o Oriente tem para ensinar, a meditação, o controle da mente, os exercícios, a contemplação. Na na doutrina eu vou ficar com Jesus e na liberdade, cara, na liberdade. Do liberal livre-arbítrio, eu vou ficar com as instituições ocidentais. Porque o problema do Islã é, é um problema grave. Quando você vê. É assim, mas ele, ali ele... era uma coisa só que eu perguntei, não perguntei o um é, julgamento do Islã, foi aquela é, que se é, é, aprenderia é, com o seu inimigo, uma coisa só. só é, ele, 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 os poemas são lindos, os poemas lá, mas muito voltado para trás, muito ficou preso ali na Idade Média. E são as cinco leis do Islã são maravilhosas, né? Só tem um Deus único, vai, Meca, uma vez por ano. Mas quando você vai viver o Islã, tem 40 você falou mil. Você da liberdade, que é restrita a liberdade? Cara, tem 40 mil radites. Radites são a maneira de você sim. escovar o dente igual o Maomé escovava. A maneira de você calçar um sapato, tem 40 mil mandamentos, ordenzinhos? E, sim, mas aí não são os assim, que ninguém... é as escovar é, Mas é cobrado pela Sharia. Vai no bairro inglês hoje, ou na Alemanha, numa escola de subúrbio alemão, que está dominado pela Sharia e, e não cumpre as 40 mil normas de como o Maomé viveu, para tu ver a paulada que ele vai levar todo dia no colégio. Agora uma coisa que o pastor falou acho interessante. Para mim, o que as igrejas estão funcionando é numa troca, numa troca, é, uma simbiose, certo? Onde a espiritualidade está numa camada muito distante. É óbvio que todas as pessoas têm a oportunidade de encontrar a verdadeira Cristo, a verdadeira Igreja de Cristo em qualquer instituição religiosa. Acredito nisso. Qualquer instituição religiosa que fale de Cristo, o cidadão tem chance de encontrar essa igreja. Mas hoje as igrejas, e o pastor, o pastor está à frente de uma das igrejas mais estruturadas do Brasil, viu? Que tem instituições de ensino, que tem instituições de, de saúde para dar apoio aos membros, que tem grandes templos com, com grande é, conteúdo, é, biblioteca de conteúdo, tem apoio nos Estados Unidos e etc. O crente hoje está indo para a igreja, o, o, novo, o evangélico lá, a pessoa que começa a ir na igreja batista, ele está procurando mais uma segunda chance na vida. O cara, o cara destruiu a família dele. Ou o cara é, caiu do mundo empresarial, brigou com todos os amigos e ele numa igreja, né, evangélica ou católica, essa pessoa tem uma chance de construir um segundo ciclo, uma segunda rodada, né? Reconstruir sua vida numa igreja, isso é verdade. A, a, as pessoas lá, as pessoas que, as pessoas que, é, estão usando a, a, as igrejas hoje para fazer uma, buscar uma barganha, elas, elas vão conseguir fazer um network lá, por exemplo. Então as pessoas que eu que frequentam a igreja, como a do pastor, elas vão me dar um, um, um power na, na, na nova cadeia de relacionamentos que eu vou fazer. E tem uma outra camada de pessoas que procuram a igreja, que são aquelas pessoas que estão em grande pecado, em grande culpa, e procuram uma remissão, e, e acham nas instituições um conforto, um conforto emocional, e às vezes ficam, às vezes não ficam, desenvolvem ou não desenvolvem. Por outro lado, as instituições usam a doutrina sistemática e essa membresia que vem por, por essas características para reforçar a casinha, o domingo né, e o livro, que é a Bíblia, né, para reforçar a estrutura e não o conteúdo, e não a essência. Por exemplo, o pastor acabou de falar em homeschooling. Uma das grandes missões que todas as igrejas cristãs do Brasil podia ter é o seguinte, se as escolas estão virando inimigas da sociedade, se elas estão tentando ser um veículo para corromper as mentes das crianças, porque todas as igrejas não se unem para tornar o homeschooling uma possibilidade, e começar a ensinar as famílias a, a praticarem school qual a melhor maneira de você ensinar seus filhos em casa, e para a criança não virar uma aberração é social, elas na igreja vão aprender o convívio, o convívio com o coletivo, com os iguais em cursos e etc., de apoio a homeschooling. Essa é uma grande missão que as igrejas cristãs podem dar no Brasil hoje. E eu acho que, isso se isso torna sua realidade, que nunca vai acontecer, porque é um trabalho hercúleo, nós salvaríamos o Brasil por décadas, por exemplo. Então, está aí um, um projeto que as igrejas. É uma pauta estruturante, uma pauta estruturante, é uma pauta que todas as igrejas concordariam em fazer. E elas poderiam se unir nessa mesma pauta e buscar. Vamos instituir a possibilidade do Brasil de ter o homeschooling. Isso é uma, é uma, é uma força. A lei vai permitir que as crianças estudem em casa. E as igrejas vão dar o suporte é, tecnológico, não, não vão dar o computador, não. elas vão ensinar como é que se faz o homeschooling para os pais. Ao mesmo tempo, vão dizer, olha, é importante que a criança conviva num coletivo social e, por isso, nós vamos criar uma vez por semana para que as crianças convivam no social aqui. E, com isso, a gente vai flanquear esse movimento que está vindo covardemente tentar manipular as mentes das crianças nas escolas brasileiras. É um exemplo de uma missão e de, de uma pauta estruturante, por exemplo. Obrigado. Boa, boa, boa proposta, viu, Papito? É o que nós buscamos. Lá na, na nossa igreja, nós temos o Colégio Batista, atendendo hoje sem crianças, e a gente não cresce mais por falta de espaço, porque tem uma demanda gigantesca. Os pais já entenderam que, se é, entregarem os seus filhos nas escolas públicas, eles perdem os seus filhos, principalmente Sim. a partir da adolescência. Eles já entenderam a necessidade do homeschooling e do, e do ensino uh, em escolas uh, uh, cristãs ou, ou escolas confessionais. O que eles falta é um o braço. De... Tá com um projeto querendo acabar com o ensino a distância no Brasil, né? Você sabe por quê, né? Não a existe a não, não doutrina ah, ninguém. Ah, né? sim. desculpa, desculpa, é verdade. A distância existe. No nível superior, né? Indo no nível superior, em... mas estão querendo ter um amigo que é dono de uma grande instituição brasileira de ensino à distância, está passando por um difíceis, o governo não gosta disso. Você precisa manter as pessoas nas federais e tudo para você doutriná-las. Você precisa dos militantes, do gado, né? Exatamente. É o senhor. Está certo. É isso mesmo. O há uma... desse... diga. Há um, diga. Há um, um. Eu diria que se as coisas continuarem caminhando como estão nós vamos ter perseguição aí para em relação claro. às instituições igrejas é, como como o papito falou ele disse que no Recife se você colocar é um outdoor aí com textos da Bíblia Sagrada você pode ser processado o pastor deixa eu fazer outra pergunta antes de eu ler aqui um é, outra só, pegar, só, pega, só pegar só só pegar o mote aqui ao senhor pastor se os pastores gritassem nos púlpitos o que gritavam até ali 2005 hoje era processos milionários contra as instituições quando eles faziam correlações de maldições é, de eventos bíblicos a, a etnias populações quando eles faziam discursos é, em relação ao que a modernidade coloca hoje como pauta a pauta essa da LGBT por exemplo a própria igreja se não se, se ela for discursar hoje no volume que ela discursava desses temas, como ela usava da década de 90 até os anos 2005, mais ou menos, hoje elas seriam fechadas na, na, pela força da indenização financeira a instituições que iriam caçar essas palavras. Né? O pastor, deixa eu fazer uma, uma outra pergunta aqui, ao mesmo papito. Claro que eu estou falando um pouquinho mais com o pastor, porque o papito está sempre aqui, a gente pode marcar um outro bate-papo. É, depois eu pedi para vocês interagirem ali. É, eu, eu gostaria que o senhor, se puder falar de forma sincera, onde é que a igreja... É, tem duas perguntas aqui, deixa eu ver qual eu vou formular. Quem é que... É, salva no contexto bíblico, religioso, vamos colocar assim, tá? É, por exemplo, é crível ainda acreditar que uma denominação religiosa, por pertencer àquela denominação, a pessoa é salva, vai é salva, entre aspas, né? ou, por exemplo, é... que vamos falar a verdade, os católicos odeiam os evangélicos, que odeiam os batistas, que odeiam os pentecostais, que odeiam os da assembleanos, que odeiam, os... é, mas só que em público assim, claro, eu não vou pedir para o senhor falar isso, todo mundo se odeia, que odeia os espíritas, que o resto que odeia é todo mundo, ou seja, todo mundo se odeia, é... com raríssimas exceções, logicamente. Como é que você sabe que ele é se odeia que se você perguntar para o evangélico se um católico vai para o céu, não vai para o inferno para sempre e vai sofrer para o resto da eternidade? E se você perguntar para o católico, ele vai dizer que a única igreja verdadeira de Jesus somos nós, o resto são seitas e eles vão tudo para o inferno. Como é possível construir uma racionalidade inteligente com pessoas que acreditam que Deus olha o ser humano através de instituições e não através do seu coração e dos seus atos? No verdadeiro ensino bíblico, o ensino evangélico, cristão, baseado na palavra de Deus, jamais nós deveremos ensinar, e eu sempre procurei me pautar por esse cuidado, né, que uma pessoa é salva por filiação a qualquer instituição. De fato, o que a Bíblia ensina com muita clareza é que, Jesus Cristo é o caminho, a verdade e a vida. Então, Cristo veio como um caminho dado pelo próprio Deus para a salvação da humanidade por meio de um relacionamento com Ele. Então, nós somos transformados à medida em que nos relacionamos em sinceridade, em amor, em arrependimento. Porque, na oração do Pai Nosso, Jesus nos ensina que nós devemos a cada dia confessar os nossos pecados e nos arrependermos na luta contra a carne. Nós ainda estamos num corpo carnal, embora o nosso espírito seja interdimensional, como você bem falou, não é? Ou seja, ao morrermos o corpo, né, é esse espírito que é, é parte da nossa imagem, do imago a imagem e semelhança de Deus, nós somos corpo, alma e espírito, segundo Paulo escreve. Na sua carta aos Tessalonicenses, capítulo 5, né? O homem é uma é uma é uma unidade trina, corpo, alma e espírito. Esse espírito vai para Deus, né? E, e, e tem a sua salvação em Cristo, seu relacionamento. E isso começa através da palavra. A, a Jesus Cristo decide por todo mundo, pregai o evangelho, fazer discípulos de todas as nações. Então, através da palavra, ela é transformadora, como você falou muito bem. Eu, quem não for cristão, o que, que acontece? Então, então o hindu, por exemplo. Eu estou sendo então, sincero, eu exprimi, o senhor vai espremer o papito depois. Pode espremer. Eu, eu vou responder para você biblicamente, posso? Não, responda o que o senhor pensa. A Bíblia é complicado. Depois o senhor fala a Bíblia. O, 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 que, o, o que, que a sua inteligência lhe diz? Estou com a eu Bíblia penso... ali. Eu quero, eu quero... Porque assim, deixa eu explicar. É muito fácil a gente recorrer na Bíblia diante de perguntas complexas. O que estiver errado é culpa da Bíblia. Eu quero saber o que o senhor pensa. Então, é, deixa eu te falar como é que é... <laughs> uma agora aí para vocês se acordarem. Vamos lá. O que, é... que o senhor pensa? Eu tenho um, um cidadão que mora na Índia que nunca ouviu falar em Jesus, não é ocidental... Mas seguiu as tradições espirituais do povo dele, é uma pessoa de bem, morreu. Aconteceu o que com esse cidadão? Então... É... Não se furtem dizer o que o senhor pensa. O senhor tem um compromisso e tampouco ninguém vai desrespeitar qualquer opinião diferente, não é? Eu só queria entender. Claro, claro. Deixa eu te falar. O pastor, ele é uma... Ao mesmo tempo que ele é um, um, um cuidador de almas, um expositor da escritura sagrada, ele também é um acadêmico. Sim. Então, é, do ponto de vista acadêmico, né, da academia dos estudos teológicos, nós podemos falar em tese, podemos é, é, extrapolar nos, nos conhecimentos. Nossa, não é necessário fazer uma arguição tão complexa é, para responder o que vai ocorrer com uma pessoa de bem que mora do outro lado do mundo? Não, não, não. É que uh, é, como nós somos... é, é como nós somos pessoas públicas, é, você é uma não, pessoa não, pública. Os da sua igreja vão lhes comungar lá, eu é. quiseres, é, não... como excomungar lá, entendi. Não quiser não precisa, pastor. Não, meu amado. É, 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 nós temos, então, é, é, é que tomar é, é, os devidos cuidados para não ferirmos. É como um médico. O médico sim, não sim, sei sim, se. Sim. É, é não ferirmos a nossa comunidade. Claro. Você tem hoje uma linha de médicos que são chamados médicos alternativos aí da linha do do, do, do Dr. Lair Ribeiro que estão excomungados pelas escolas de medicina é, ocidentais convencionais. Sim, sim. Nós, vimos, é, nós vimos, esse embate aí quando houve a, a pandemia. Sim. E, e, e nós vimos que eles têm grande conhecimento que a, que a academia clássica vamos dizer, né? A, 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 a academia das ciências médicas ocidental que é baseada a, na, na, nas fábricas você de tá remédio dia, né? na altura dessa do campeonato já está no inferno faz tempo pastor é. <laughs> é. Já... esquece essa pergunta o papo pensa aí o papi, não não eu, eu é cidadão cara é fácil responde... não, vou... não pastor eu você responde. perdeu a oportunidade de responder você demorou muito é demorei seguinte... muito Demorou. Demorou. Depois, o, pastor, volta, você... é, o, senhor, o Coitado, o senhor deixou uma alma sofrer e ir para o inferno por causa do dogma teológico. Eu queria que o senhor refletisse depois que desenhou Nós temos um problema a grande. Olha. É uma pessoa do bem, que fez ações do bem, que mora num lugar do mundo que não falou em Jesus. Uma pessoa que tem certeza é... vai para a luz. Agora, o que é essa luz? Eu não sei. Vai para a luz. Você não vamos fez lá, nada de mal? Vamos lá. A... Se o senhor for falar para mim, que aí é, é preciso, presta atenção que eu vou falar, que é duro. Se nós precisarmos passar pelo dogma teológico às pessoas de bem, não sobrará nem o Senhor, nem eu, nem o papito e nem nenhuma alva viva na face da Terra. Os dogmas teológicos ah, sem dúvida. são terríveis. Sem dúvida. É. O apóstolo okay. Paulo enuncia isso de forma bem clara, dizendo: "Os quais mostram a obra da lei escrita no seu coração, dando testemunho juntamente a sua consciência e os seus pensamentos, quer acusando-os, quer defendendo-os." No dia em que Deus há de julgar os segredos dos homens por Cristo Jesus, segundo o meu Evangelho. Então eu vejo que até o próprio apóstolo Paulo coloca nas mãos de Deus o julgamento à base da consciência de cada um. O papito, o que que acontece com a pessoa ali? Eu vi um debate. Alguém citou aquele programa. Veja só sol uma vez que um pastor. O tema era os indígenas. Se os índios seriam salvos ou não, tinha um pastor lá dizendo o seguinte: os índios vão todos para o inferno. E o outro pastor, mas como assim? Só porque eles não conheceram Jesus? Não, a Bíblia está sativa: não conhecer Jesus vai para o inferno. É assim, não estou dizendo, não é o senhor, logicamente, se é uma pessoa culta. O Papito, o que, que acontece com uma pessoa desce na sua visão? Porque você veio de igreja evangélica também, né? Então por isso estou te sim, perguntando. Sim, sim, sim. Os católicos, os padres ensinavam que as pessoas iam para limbo, essas pessoas que não conheceram o Cristo, Sim. não pertenciam Exato. à Igreja Católica, né? essas pessoas que não que iriam foram batizadas. passar por um processo de purificação chamado purgatório. Não, purgatório. Só um pouquinho. Purgatório é para o é católico ruinzinho, certo? É. As pessoas que não foram batizadas, elas iriam para o limbo. Certo, que é uma espécie de local onde as pessoas vagam sem propósito, sem nada, né? Sem, sem Deus, sem nada. Estão esquecidos lá no vácuo, assim, é uma caverna, assim, todo mundo vaga lá. Os, os, nos pastores evangélicos, de várias denominações, eles se dividem em dois grupos: uns que jogam no inferno e outros que falam que essa pessoa vai ser desligada uma vez e nunca mais vai ser desligada o raríssimo vai ser é desligada e nunca mais vai ser ela, religada ele, é, é, ele morre para ele morre para a morte né digamos isso. assim ele não morre para a vida certo ele não morre para a vida ele não vai ter uh, o renascimento né e, e raríssimos pastores disseram que essas pessoas iriam ser julgadas pela própria consciência minha mãe com muita dificuldade na presbiteriana saca essa aí certo ela entendeu graças a Deus não sei se ela fala isso no público lá em público, né? mas ela saca que as pessoas serão julgadas com a própria consciência. Nós temos aí números. está ex... escrito uh, Romanos 2,15, o, o apóstolo é, Paulo, que eu, é, fala vai... isso claramente. É, mas tem muito pastor pastor que fala assim: que se você não professar que é em nome de Jesus, que você conheceu Jesus, ou, ou, conhece, ou soube de Jesus, você não tem chance. É um problema grave, entendeu? Talvez, dentro dessa colocação que você falou, são dá para aqueles limitados que conheceram Jesus. Os números da humanidade são esmagadores. Nasceram nesse planeta 90 bilhões de pessoas. E só existem hoje 8 bilhões de pessoas vivas. Então, 82, pessoas, 82 bilhões de pessoas morreram durante a, a nossa cavalgada aqui nesse planeta, a humanidade. E dois terços delas nunca nascer, nasceram e morreram antes de Jesus Cristo. Então, apenas um terço disso, um pouco mais disso... um, um Biologicamente, pouco, não. não daria tempo de todo mundo encarnar e conhecer Jesus na Terra, né? Isso, dois terços morreram antes de Jesus aparecer. Até, já eu... nasceram condenadas ao inferno. Papito? Se fosse dessa teoria, né? Diga, pastor. Olha o que diz o texto. Glória, porém, e honra e paz a qualquer que faz o bem, primeiramente ao é judeu, porque Paulo era judeu, então ele vai dar essa preeminência, e também ao não judeu, que ele chama de helênico grego, porque para com Deus não há acepção de pessoas. Quer palavra mais clara que essa? Ótimo, pronto, ok. Porque dá a entender, pastor, só digo, só só que eu, se, ele, se ele coloca que o judeu está na, tá na, na porta, na, entrou, né? Primeiro a, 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 o que dá a entender é que seriam os gregos crentes em Cristo, né? Não sei que muito pastor fala que se você não por exemplo, a eu conheço um pastor que a tese dele de ordenação a tese dele para ele virar um pastor era que o vento de Deus soprava em todo lugar e que as pessoas seriam salvas mesmo que nunca tivessem conhecido Sim. a palavra de Jesus ou ouvido falar em Jesus. As essa tese vezes, né? essa tese não passou. Pela, pelo crivo lá do conselho desse, dessa igreja da Presbiteriana, mas o cara era tão bom que ordenaram ele pastor mesmo assim, entendeu? Mas a tese foi refutada. A tese, a tese houve um debate de uma semana, se fecharam lá, esqueceram a tese do cara, mas passaram o cara para frente. Então, assim, há uma dificuldade em dizer que, até porque fala, por isso que temos que espalhar a palavra de Cristo para o mundo, por isso que temos que mandar os missionários, porque se você, se todo mundo não souber de Cristo, não vai vir o um apocalipse, não vai Jesus não volta. Nós temos que expandir o nome de Cristo para tudo, porque senão ele não volta. É um dos, do, uma das missões da igreja espalhar, espalhar o evangelho, porque está na missão para que Jesus volte, quando todos ouvirem ouvir sua palavra, tiverem chance de oportunidade. É um dos, uma das missões das igrejas evangélicas, né? É, o, o, o texto sagrado é muito claro, dizendo assim: a saber a vida eterna aos que, com perseverança em fazer o bem, procuram glória e honra e incorrupção, mas indignação e ira aos que são contenciosos e desobedientes à verdade e obedientes à iniquidade. Então, aqui parece que a palavra de Deus deixa bem claro, né? Que Deus irá julgar as pessoas e há parâmetros. Deus conhece os corações, as intenções e há parâmetros muito claros aqui. Tanto é que quando a, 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 a... O senhor acha que Deus o, precisa, precisa julgar as pessoas, o acha que é... o senhor acha que essa não é a visão primitiva do do, do, do jardim da infância da, do cristianismo? Deixa eu explicar. Ele, o contexto. ele, ele, ele vem ele vem do, do, da, da religião egípcia do julgamento do coração do faraó. Sim, mas, mas ali é o um julgamento do, do, do coração na balança. Com é, a é, mais um lixo, é mais um lixo arcaico religioso que não precisava estar carregando o. Tá né? eu, deixa eu criar um contexto aqui, que é o seguinte, Sim. pastor. Por exemplo, a partir do momento que existem uma lei, um conhecimento e os mandamentos, quem cumpre automaticamente está dentro. E quem não cumpre, está fora. Será que o julgamento, eu, eu vejo dessa forma, o julgamento do fim dos tempos o julgamento para as pessoas vivas na Terra e a finalização do ciclo evolutivo do planeta Terra, mas as pessoas que morrem, nós estamos fazendo uma live aqui de três horas, quem morreu automaticamente já está julgado, é preciso vir um ser superior para julgar, quando se aquela pessoa for um criminoso, não há o que ser julgado, ela é um criminoso, e se ela for uma pessoa do bem, ela é uma pessoa do bem, não há que ser... como é que o senhor vê isso? Boa pergunta, Alcione. Eu sei que é, são perguntas é... difíceis, mas é essas que valem a pena a gente debater. Perfeito, perfeito. Olha, e vi um grande trono branco e o que estava assentado sobre ele, de cuja presença fugiu a terra e o céu, e não se achou lugar para eles. E vi os mortos, grandes e pequenos, que estavam diante do trono, e abriram-se os livros. E abriu-se outro livro, que é o da vida. E os mortos foram julgados pelas coisas que estavam escritas nos livros. Segundo as suas obras, e deu o mar os mortos que nele havia, e a morte e o inferno deram os mortos que neles haviam, e foram julgados cada um segundo as suas obras. Ou seja, todo mundo que morreu até hoje está esperando para ser julgado. Então, é, aí passa pelo exercício hermenêutico, né, Isso. e apologético das escrituras sagradas, porque a tradição da Igreja Cristã é de ter a escritura sagrada, a Bíblia Sagrada de Gênesis ao Apocalipse, como normativa. Então, você pega, por exemplo, um. um o sabe um que filósofo. que para essa fala do Apocalipse tem mais 5 mil versículos anteriores até chegar nela que contradizem esse aí, né? Então, é, o, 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 o. O que, que Moisés está o... fazendo por Jesus no monte? O que, que Elias está fazendo? É que foi... Sabe, ah, tem... não. o que eu estou querendo dizer é o seguinte. Não, mas isso não, isso não, não, é, é, não há dúvida. É. Não há é dúvida, porque a própria teologia entende Maria, o estado é intermediário. De Maria, sim, mas um é. milhão, lá 800 milhões de católicos acreditam. Então assim. Não, ainda então, hoje parece né? comigo no paraíso. Jesus falou para o malfeitor ladrão, ao seu lado. Ladrão, naquele dia mesmo estava no paraíso. Esse julgamento é muito interessante, o pastor. Ninguém tem opinião final e nem é a resposta final pronta aqui. Sim. Você sabe o que eu acho que é esse julgamento do trono branco? Alcione, é. Só hoje recente. em dia já se sabe que existem os depósitos acásticos. É uma, outra forma de, sim, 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 sim. é uma outra forma de falar dos livros. Naquela época, a linguagem era livro. Hoje, pela, pela, pela quântica, nós sabemos que tudo que nós fazemos fica, fica no, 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 no domínio subatômico quântico. Tudo, sim. tudo que nós fazemos, por palavras, por pensamentos, por sentimentos, fica registrado, quer a gente queira ou não são os livros acásticos que a ciência moderna e a quântica já já reconhecem, concorda? É, não sei se eu entendi onde o senhor quis colocar isso. Claro que eu conheço os registros acásticos, mas eles é que seriam julgados? Eu não entendi. Não, não eles, mas são as referências ao que é na Escritura Sagrada, que o apóstolo São João, que viu no Apocalipse, né? é todos os registros da humanidade, de cada ah, ser não, humano... Não... Claro, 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 claro. Isso. Então, às vezes, às vezes, Tudo vem... que nós fizemos nesse planeta está sendo, está sendo avaliado pelo Criador. Sim, mas assim, é, o ser humano ele partiu daqui, ele já passa por... Se for uma realidade luminosa, vai para o um mundo luminoso, uma realidade luminosa, se for sombrio, vai para uma realidade sombria. É, talvez esse trono branco do livro de Apocalipse seja chamar todo mundo de volta para uma grande reunião. Metaforicamente falando, olha... Sim, sim, encerrou sim, sim. o tempo da Terra. Mesmo aquelas pessoas que estão em mundos luminosos, tudo encerrou o tempo da Terra. Agora nós vamos, sei lá, alguma coisa nessa direção. Mas o que não cabe. E há muitas tradições religiosas nessa direção, porque você pega algumas palavras do livro de Apocalipse, ali a Terra dará seus corpos. É, há muitas frases ali, o, o pastor, por exemplo, o homem é destinado a morrer uma só vez, que as pessoas usam como figurinhas, que não tem uma interpretação do jardim da infância, né? E depois disso o julgamento, querendo mostrar que não pode voltar à vida e morrer de novo. É... Então, muitos a... pais da igreja têm essas interpretações que são chamadas uh, ah, heterodoxas. Então, em tertuliano, a gente vê um pouco... É, em uh, os pais místicos eh, grandes capadócios do Ocidente, mais a vertente grega da Igreja primitiva do quarto e quinto século, que inclusive criam na transmigração das almas, que é o que hoje é chamado de reencarnação. Só que eles eu não criam. Aula sexta na área de membro, no sábado à tarde uma aula. Exemplo, então, então, sabe, os pais sabe, místicos, metade os pais místicos. Caminho. Os pais místicos não acreditavam na reencarnação como é, é, a, elemento é, meritório para a salvação, porque é dentro da fé cristã o sangue de Cristo, como você fez muito bem numa live logo em 2019, né, E a morte vicária de Cristo na cruz do Calvário é toda suficiente para a salvação das almas daqueles que se apropriam desse sacrifício pela fé e pelo arrependimento. Sim, desde Mas que é pedimento a mudança de vida, né? Mudança de vida, isso mesmo. Que é o que Jesus falou para Nicodemos. Importa renascer. Quem não nascer da água do Espírito não pode ver o Reino dos Céus. E Nicodemos fala: Senhor, como como um homem sendo velho pode nascer de novo? Jesus responde: Mas como tu sendo mestre em Israel não sabe essas coisas, então Jesus mostrou para ele sim um novo nascimento espiritual que se dá mediante a palavra pregada que é o que você chama de autoconhecimento quando a pessoa toma consciência ela nunca mais é a mesma ela é transformada veja é, eu conheci muitas seitas e sociedades sombrias em meus estudos né? não necessariamente em loco algumas eu pesquisei à distância é, as, as sombrias sempre à distância algumas mais leves assim eu as conheci no passado é, nenhuma seita por mais loucos que sejam os seus membros, tem capacidade de raciocínio crítico em relação às loucuras que eles acreditam. Eu, eu vou criar um contexto aqui para o senhor entender eu vou passar essa mesma pergunta para o Papito. Eu, eu às vezes, quando termino uma live aqui, que eu sempre faço oração antes e depois, o Papito também, sei assim, uma oh, desculpa se a gente falou qualquer bobagemzinha, eu sempre faço oração ó, que nunca induza ninguém a pensar errado, etc. Mas Sim. eu exercito o meu pensamento crítico que Deus deu de liberdade. Eu não claro. vejo que, eu não acredito em um Deus criador no céu, acompanhando a minha live com um raiva na mão. Agora vai. Se eu já comete falar isso, agora minha paciência vai acabar. Falou! Desgraçado! Tá fumo, vai pro inferno. Imagina, mas Deus, o Deus não é Deus assim. Que as pessoas, é isso que eu falo, O Deus que as pessoas acreditam, inclusive a grande parte das instituições religiosas, pastor, eu vou falar isso com certo temor até, tá aí. Não tem nada a ver com o o Papito, vocês não precisam nem comentar se não quiserem. O Deus que eu vejo as instituições religiosas acreditando está mais para Adolf Hitler do que Deus. Se Deus for aquilo ali, eu quero ser ateu. Hum. É, não é possível conceber é, um Deus de amor e de compaixão, por exemplo, dentro de um inferno eterno. Mas a Bíblia diz. A Bíblia diz muita meia verdade para um povo ignorante do seu tempo. É, tem gente citando o livro de Levíticos no Antigo Testamento, a gente não come carne de porco, tem que mulher quando está nos dias férteis, tinha que dormir três quadras longe de casa, se a mulher alguém bater a mão no órgão sexual mata, então se eu for pegar a lei é, corta o e, braço, é, não vai sobrar ninguém vivo na Terra. E ah, o que eu acho que nós não entendemos, Pastor, nós e todo mundo eu junto, é que assim é, uma o Criador do Universo Tentando se comunar, comunicar com macacos na terra, pseudos macacos, assim, entre aspas, passando conhecimento seus pouquinhos, é gota, gota E aquele povo que recebe aquelas gotinhas pensa, ah, se a verdade é eterna, se não for essas gotinhas, vai todo. Aqueles são só as gotinhas. Algumas dessas gotinhas hum. são extremamente importantes, outras são temporárias. Eu acho que o segredo da sabedoria no que se refere ao texto bíblico é. Quais gotas são eternas e quais gotas são temporárias? E aí é muito difícil. E o que, que eu vejo os líderes fazendo, Papito? Eu vou voltar até primeiro para você. As gotas que interessam a eles para escravizar os seus fiéis, eles transformam nas mais importantes e as gotas que teoricamente faz as pessoas pensarem liberta elas essas eles não falam comenta primeiro quero daí que o pastor comente também é exatamente isso a doutrina ela está mais focada em estabelecer a instituição fortalecer o CNPJ do que é, entregar para o membro a verdadeira essência de Cristo mas pior agora esse pior não me interessa muito não mas para você interessa esses grandes mistérios que a Bíblia apresenta a, a transfiguração do Monte o Noé que brilhava e tinha tinha uma pele branca e os olhos Moisés, brilhavam Moisés que brilhava também Moisés que brilhava Bom, também Moisés. Noé também brilhava Noé também brilhava mas está no livro de Enoque viu pastor está tá no não, livro não tá de Enoque na... sim e, sim já. em Gênesis não tem então esses grandes mistérios a doutrina sistemática que as igrejas ensinam elas elas criam um tampão que a membresia recebe um, um antídoto para não ir buscar a, o, o o significado desses grandes é, dessas grandes enigmas, dessas grandes contradições. E isso, para mim, isso não interessa, mas isso estanca o crescimento espiritual da membresia. E, e ela faz isso com medo de que ela parta para voos maiores ou para outras instituições, por exemplo. Então, é, é, de novo, para mim não interessa. Para mim interessa que a igreja me permita conhecer e viver como Cristo. Certo? Eu quero ser um Cristo na Terra, como Jesus mandou eu ser. Mas eu sei que há pessoas, o Alson é um deles, que quer saber exatamente a última vírgula do que aconteceu na transfiguração do monte, porque isso vai embasar todo o pensamento estrutural dele que está que, que trabalhando em uma esfera muito maior do que é o que as instituições religiosas é, é, evangélicas e católicas estão trabalhando. Ele está ele tá criando uma estrutura de, de pensamento espiritual é, é, terrivelmente maior do que o que se limitou e se limita a, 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 a evangélica católica, não nos seus estudos internos, mas naquilo que ela expõe a, a membresia e quando a membresia se levanta no questionamento, ela dá um antídotozinho não é Jesus, não está falando que Jesus vai, vai, vai chegar, não é uma representação de, de Jesus, não Melquisedeque era Cristofania, era Jesus então ela, ela, ela sempre tem uma resposta para todos esses enigmas que são irrespondíveis para evitar que a membresia devolva os mais altos agora, antes desse plano ela, ela reforça os pontos é, que reforçam o CNPJ da igreja e, e, e tutelam Jesus como se ele fosse um mero jovem. Eles, elas não tratam Jesus como se ele fosse o Deus encarnado. Então, se Jesus criou seis talhas de vinho, ele criou 720 garrafas de vinho para aquela festa. Como tinham 500 pessoas no casamento, ele correu o risco moral de embriagar uma cidade inteira, por exemplo. Jesus correu o risco moral. Não quero dizer que ele que ele embriagou a cidade inteira. Certamente ele ficou como dote, ficou como um presente para os noivos, aquilo ali, como um bem material. Mas 500, 700 garrafas de vinho para 500 convidados e 3 mil pessoas na, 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 na vila, todo mundo ficaria embriagado. E isso nem se. Não, Jesus. Todo, porque todo pessoa que lê essa passagem dentro das suas religiosas acha que Jesus criou duas caixas de vinho e não 700 garrafas, por exemplo. E que era suco de uva, né? É, não, ainda tem isso agora, porque tem que se fazer por causa dos alcoólatras, né? eu, eu, é uma concessão fantástica, mas eu acho que deveria ser dada as duas opções. É, Agora, se veja contra... bem, Papito, é, o fato de nós termos limitações é, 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 não, não deve nos impedir de proclamar a palavra, porque as consciências elas absorvem a verdade também por um sentimento espiritual e uma percepção espiritual mais elevada. Veja como Paulo escrevia para pessoas que, na sua maioria, não sabiam nem ler e escrever. Olha só, porque o que semeia na sua carne, e da carne, ceifará a corrupção. Mas o que semeia no Espírito, do Espírito, ceifará a vida eterna. Portanto, não nos cansemos de fazer o bem, porque a seu tempo colheremos se não houvermos desfalecido. Bendito Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. O qual nos abençoou com todas as bênçãos espirituais nos lugares celestiais em Cristo. Está falando de dimensões aqui. Ah, como também nos elegeu nele antes da fundação do mundo, para que fôssemos santos e irrepreensíveis diante dele em amor. Então veja: Deus já nos conheceu na sua presciência, na, na, no seu conhecimento onisciente. Antes de criar o universo já preparou boas obras para nós. Agora ele vai instilar em nós o Espírito Santo e nos persuadir, e nós iremos fazer nossas escolhas. Oh, deixa eu mudar aqui o, o, o foco. Vou, vou para uma outra pergunta diferente. Dia 28, eu vou lançar aqui o Templários, a verdadeira história. Que foi uma ordem é, da Idade Média que ousou pensar diferente. Pagou preço por duas coisas: porque se envolveu com algumas coisas diferentes, porque foi traída, evidentemente, pela, pela Igreja Católica da época e pelo, pela França, pelo Rei da França, que deviam muito dinheiro e tudo mais. Mas o que ajudou nas acusações foi que a ordem tinha se lançado em busca de alguns conhecimentos que, teoricamente, para a Igreja eram heréticos. E não era, ela foi absolvida pela própria Igreja. E hoje a gente sabe. É, através do pergaminho de Chinon que só agora, há poucos anos atrás, aí o Vaticano agora em 2000 e agora é recente, eu fiz uma live sobre isso, tornou público que foi encontrado nos arquivos do Vaticano, a Igreja na verdade da época se forçou a condenar, mas os cavaleiros não eram culpados. que O que eu estou que querendo dizer? Agora dia 28 eu vou lançar um curso poderoso nessa direção. Eu estudo esse tema há muito tempo. É, tem muito a ver com o tesouro, né? Os cavaleiros eles é uma ordem que foi criada para proteger um conhecimento. A única coisa que salva as pessoas é conhecimento. Ah, Jesus salva. E Jesus mandou você buscar conhecimento. Chega depois da morte sem conhecimento, sabedoria alguma e diz: Jesus me salvou para você ver o que vai acontecer com você se você não tiver obras para mostrar. Essa é uma discussão infantil. Não, porque a graça salva. A graça salva, primeiro. Mas aí está querendo mostrar que o poder de Deus é maior. Mas sem obras, sem crescer a estatura do varão perfeito. Não é que você vai para o inferno, mas não pense que você vai ser vizinho do apóstolo Pedro e do Moisés, não. É essa visão mais infantil da igreja aí, você vai morrer e vai se lascar. É, às vezes as pessoas pregam com muita convicção, é, use a sua própria conexão interna com Deus. A graça, de, a graça de Cristo me basta quando o apóstolo fala assim, porque ele praticava os ensinamentos nós temos que ter muito cuidado quando a gente lê referências soltas dos apóstolos porque eles estavam sofrendo o martírio sendo perseguidos pelo Império Romano então eles já eram um exemplo se a gente trazer isso para o nosso tempo hoje a graça de Cristo me basta e ficar em casa não fazer nada, só fazer bobagem tu vai se lascar então é, na minha modesta visão, logicamente então, esse trabalho tem muito a ver com a Arca da Aliança, Templo de Jerusalém, as catedrais góticas, as mais poderosas construções medievais, o descobrimento do Brasil, a fundação de Portugal, alguns conhecimentos hereges. Como parte do gnosticismo tomou conta, não era bem um gnosticismo, porque, por exemplo, os cástaros se intitulavam cristãos isso só tinha uma pequena diferença, eles, o Deus deles era o demônio do Antigo Testamento, e o Deus do Antigo Testamento era o demônio, mas eles se intitulavam bons cristãos, então você vai ver as pessoas, não, os cásteros eram bons homens, boas mulheres, é, eles só rezavam para Lúcifer e achavam que Jesus nunca existiu, que Jesus era um anjo que tomou o corpo do apóstolo Paulo, então essas loucuras, assim, estão é, tá impregnadas na sociedade, enquanto às vezes a igreja... O diabo conta pelas beiradas, viu, pastor? Enquanto a igreja está preocupada com alguns discursos de quem vai entrar no céu ou vai ficar fora, deixa eu lhe dizer, a antessala do inferno está lotada, porque os pastores estão brigando por uma. Não, não, o senhor, né? a maior prova é que o senhor está aqui, por algumas coisas que não tem o menor cabimento. É, então, esse curso eu vou lançar, é... é um curso poderoso, você vai entender toda a história, por exemplo, de Jerusalém, a importância, porque a ordem. Descobre algo em Jerusalém. Dia 28 eu vou lançar aqui oficialmente, as pessoas vão poder comprar. eu Há um ano e meio, praticamente, que eu não lance trabalho. Esse trabalho era para estar pronto, mas eu só torno público quando ele tiver um trabalho preparado. Tem que dar conhecimento a você e crescimento, para você não ser enganado, nem por mim, nem por quem quer que seja. A respeito desses temas, é... por exemplo, qual era. Os Templários tinham a veneração. Claro, eram cristãos, por João, São João Batista e, e Virgem Maria. As pessoas vêm aí, Código da Vinte, Santo Grau. Um livro bastou para desencadear milhões de cristãos no mundo. Era uma idiotice. Eu vou mostrar de onde vem. Priorado de ser Santo Grau, não existe Santo Grau. Não existe. José de Maraté, nunca pegou Santo Grau, recolheu o sangue de Jesus. Isso é uma idiotice. E eu vou te dizer onde é que isso foi construído, quais são as obras, quem são os autores, quem são, da onde que nasceu isso? Então, assim, isso que eu me refiro, pastor, às vezes, na questão do conhecimento. Não basta ir para a igreja, Jesus me salvou, daí lê o código da Vinci. Jesus me enganou, casou com Maria Madalena e fugiu para a Inglaterra e depois morreu na Irlanda. Se você não tiver como refutar essas coisas, as trevas convencem. É verdade. É... As trevas convencem. Então, o conhecimento. Quem salva em última instância é Cristo é Deus. Mas você precisa ter o conhecimento para refutar essas coisas. Então, eu tento, né, não vou dizer que produz, que seria uma arrogância, eu tento produzir conhecimento em algumas áreas e alguns paradigmas são desconstruídos. Mas eu dou as ferramentas, as obras, as informações, os estudos, os quando é meu, é meu, quando é obra. Se... E esse é um trabalho poderoso. Os templários eram uma... os pobres cavaleiros de Cristo do Templo de Salomão. Como é que o templo de Salomão foi construído? Ah, não! Davi amava Deus. E sabe por que, que Davi não, não construiu o templo de Salomão? Deus diz para ele, ele que ele é um guerreiro, mas não é por causa exatamente só disse. Ele não tinha conhecimento. E aí sim ele era um guerreiro. Apesar de ser um homem segundo o coração de Deus, um dos personagens que eu mais gosto é Davi, porque Davi pecava e se arrependia. Então eu gosto muito de Davi. Tá? Salomão... Davi, jogava, Davi jogava um copo para cima e matava um em cima, si, mas se arrependia depois. É melhor do que aquele que não se arrepende. Então eu gosto muito de Davi. Não vai, tu não, não adianta, tu não vai me fazer não gostar de Davi. Eu sempre cito isso aí. Então, Davi é chamado homem segundo o coração de Deus, tu precisa entender isso, porque justamente ele jogava, matava um e se arrependia depois, e ele estava melhorando. Ele vinha de um passado, Papito, em que os jebuseus, por exemplo, sacrificavam crianças vivas. Antes de Jerusalém, de a cidade de Jebus ser transformada na capital do Estado de Israel, os jebuseus eram idólatras sanguinários. Então, para confrontar ali era difícil, tinha que era na espada naquele tempo. É, mas aí é, você vai estudar a história, por exemplo. É, o que, Por, que, que, por que, que Salomão? Salomão recebe conhecimento e sabedoria. A arca! Deus chega para o povo e fala: Vamos fazer uma arca de madeira, ah, faz qualquer coisa aí. Se você pegar a arca da os pastores sabem tão bem, ou até melhor que eu isso, é, a arca tem uma medida geométrica. Um tem, tipo tem, metal, é geometria sagrada. É um tipo de madeira. Madeira de acácia sagrada. É, é, então, aquilo é conhecimento. Por que, que, eu, que ninguém podia se aproximar da arca? Só um sacerdote usando o peitoral? e Aquilo era conhecimento. Quer dizer, se nós olharmos, o, o que, que são os dez mandamentos? Aí são mandamentos, mas no sentido mais apurado, os mandamentos eram conhecimentos em acordo com uhum. aquele povo, para que eles não se destruíssem. Que Inclusive que a arca, ela, ela forma um capacitor eletronicamente, porque ela é toda, ela é toda de ouro de com ouro. madeira de acácia. Então, ela, ela se carrega muito fácil de eletricidade. E uma pessoa que manipula a arca sem o devido cuidado, ela toma um tranco é. e pode ser eletrocutada, morre na hora. É, os filisteus, por exemplo, devolveram a arca. Então, é... o que eu vejo na escritura bíblica é Deus. Transmitindo conhecimento para a humanidade, claro que é Deus, né? através dos profetas, as pessoas insistindo muitas vezes em dogmas. E aí nós precisamos diferenciar o conhecimento elevado das informações. Por exemplo, o povo estava no deserto, então tinha um tipo de, de, de ensinamento enquanto o povo estava no deserto. O povo sai escravo 400 anos no Egito. Então, era um tipo de informação para aquele povo. O povo que já chega na terra de Canaã era uma nova geração, já precisava de uma outra instrução. Então, é, é um mergulho assim em algumas tradições antigas. Nós vamos conhecer um pouco do Islã, por exemplo, da importância de Saladino, o... o grande reconquistador de Jerusalém, em 1187. Como é que os cruzados tomaram Jerusalém? A manipulação da igreja na, na Europa no financiamento das cruzadas. Mas como a ordem cisterciense, da onde São Bernardo levou, São Bento pertencia, descobriu estudando no hebraico antigo com, com rabinos e cabalistas da Alta Borgonha é, que existia um segredo oculto no Antigo Testamento Bíblico e provavelmente tinha a ver com a Arca da Aliança, porque a Arca não está no arco de Tito depois que os exércitos conquistam, ela não está descrita. E quando você vai ler a Catedral de Chartres, uma das mais imponentes que foi financiada pelos mestres e construtores Templários, foi financiada e foi e, e toda a sabedoria estava com os mestres e construtores Templários. Nos pilares de Chartres você vai ver a Arca. Aqui está depositada a Arca. Em a cor da Arca você agirá. Eu vou mostrar o pilar. A, onde é que está a seta em Chartres? Estava mentindo. Eles descobriram a Arca da Aliança Alcione faço o curso, mas mas assim, esse tipo de resposta não é porque é para você comprar o curso, não há uma sim ou não, ontem me perguntaram muitas respostas com sim ou não, sabe pastor, as pessoas elas querem entender conhecimento complexo assim, Deus existe ou não existe, aí eu dou uma certa razão para o senhor lá atrás, quando o senhor estava tentando criar um contexto de entendimento para não responder, mas ao mesmo tempo tem que tomar cuidado para não exagerar, então assim, tem coisas que não dá para responder com sim ou não, uma resposta simples, então, eu quero convidar vocês, dia 28, nós vamos lançar o trailer e o curso não pode ser comprado ainda. As 121 pessoas, o pastor vai gostar do presente que nós vamos dar para as 121 pessoas que comprarem o curso. Claro, nós vamos falar de muito tema. Então, alguns eu não vou entrar tão profundamente, outros vou. Outros eu vou só passar, por exemplo, história de Jerusalém, Jerusalém se for entrar em tudo, precisa de um mês. Vou contar as partes mais importantes. É... Então, dia 28, nós vamos lançar. Eu vou mostrar muitas heresias e muitas coisas que mentiram. Por exemplo, maçonar, Franco-Maçonaria e templários. Quem são os verdadeiros herdeiros de parte do conhecimento templário? Vamos mostrar. Quais ordens? Por exemplo, no Brasil, liga-se templários de santo grau. Os teosofistas têm dedo na construção de ideias. Adolf Hitler, os nazistas, o Hahn, que arqueólogo da, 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 da SS. Da Hinerbe, né, que era a Sociedade de Estudos da Herança Ancestral Alemã, mas era da, através da SS, do Himmler, eles foram em busca do Santo Grau e foram para a Espanha, vou mostrar as fotos. Daí, tá aqui o Santo Grau e foram uma abadia católica lá e, e, e prender os padres, queriam que os padres dissessem onde é que estava o Santo Grau. Depois acharam que não era o Santo Grau, que era a Arca. É muito interessante isso. Então, eu quero convidar vocês, quem puder, logicamente, dia 28, eu vou estar tá lançando, e as pessoas vão poder, durante uma semana ou enquanto tiver as vagas comprar o curso num preço muito legal a pessoa pode pagar em 10, 12 vezes e as 121 primeiras vão ganhar um conhecimento poderoso é o segundo teaser que eu estou mostrando tá? o trailer de 3 minutos que é o mais extraordinário de todos a gente mostra dia 28, vamos ver e eu volto para o pastor e para o papito Esse site ali ainda não está no ar, é, você ele, ele, a gente não colocou ainda, vai estar dia 28, mas você pode participar do grupo para ter acesso a algumas coisas e tudo mais lá. Então, é, livros, conhecimentos são importantes e acho que é legal é que eu posso contribuir. Desde criança, eu faço isso né, com eventos, congressos, livros, reportagens, programa de rádio, televisão. E agora aqui é, no YouTube, ou as viagens de conhecimento, por exemplo, eu há 24 anos viajo para os principais impérios arqueológicos da América do Sul. Eu optei por não ir à Terra Santa. Isso é a minha consciência espiritual. Quando eu comecei o trabalho, se eu lançasse viagem para Jerusalém enchia Chia, não. Teu, teu não é lá. Desperte as pessoas numa outra pegada. É... E assim, eu vejo assim que a gente pode despertar é, uma conexão em qualquer lugar da Terra. Maior. E nunca deixe nem eu, nem ninguém, nem Papito, nem o nosso pastor querido Roberto, aqui, bobrique ninguém na face da terra colocar impedimentos entre você e a possibilidade de encontrar Deus e ascender as estradas celestiais superiores. No fim das contas, o dia que você sair da terra é você, a sua consciência e Deus. E ninguém tem ô é, oh meu deus aquele do, me ajuda aí o documento assinado lá o papito procuração de Deus para julgar em nome dele tá então é o que nós todos nós buscamos uma compreensão de entendimento a Terra está cada vez pior inicia minha pergunta o papito e para o pastor se a Terra está numa situação tão difícil Jesus fala que nós vamos para Apocalipse o que que nos resta o pastor nos resta cumprir os mandamentos do Senhor até que ele venha. Mas no mundo de hoje, com tudo, com toda essa desconstrução. Como é que faz isso? Olha, precisa ter um foco muito grande na família, na comunidade, e numa vida de oração, meu querido Alcione. A vida de oração faz toda a diferença, realmente eu não saio do quarto já há alguns anos, sem antes me ajoelhar e ter os meus momentos de oração, de consagração, depois me volto para minha esposa, procuro atendê-la também, e só depois é que eu vou para as atividades do dia a dia. Eu diria que é Deus e família. Você, Papito. A paz, eu vou dizer, quando, quando o apóstolo Paulo vivia sobre a terra, os discípulos de Jesus a, e a comunidade recém-formada achavam que Jesus ia voltar no dia seguinte. Era, era o prato comum das comunidades é, cristãs recém-formadas, recém-vivendo em comunidade, que Jesus estava voltando ali às portas, né? Depois, lá pelos anos 100, mais ou menos, isso volta com muita força, né, Jesus estava, o mundo ia voltar, assim, Jesus ia voltar no, no, no dia seguinte, e vivemos momentos terríveis, com a peste negra que matou metade da população da Europa, a Primeira Guerra Mundial, a Segunda Guerra Mundial, e Jesus não volta, né, eu, eu essa, essa para mim, quem responde essa pergunta é a parábola das 10 virgens, né, é um gerú, o Apocalipse é um gerúndio, ele sempre está para acontecer, né? está sempre acontecendo individualmente para cada um de nós, né? e no coletivo ele está para acontecer. E é como nas dez virgens, vai ter aquelas que se prepara, que estão sempre aguardando a chegada do noivo preparadas, é, cuidaram nas suas candeias, e as que não prepararam, né? Agora, essa preparação nos dias de hoje, dadas as tentações, dadas as facilidades, dado o, cotidiano, o peso do cotidiano. Dada o peso da sociedade, a perseguição ao homem de família, a perseguição ao pai de família, a perseguição ao homem que paga aquela faixa de homem que tem entre 35 e 55 anos, que é quem sustenta o país, a intelectualidade do país, ao total desprezo ao homem de bem, ao homem honesto, ao homem trabalhador, ao cara que. tá, tá muito do contrário para que dê certo, entendeu? Então, é, não não, vá, não Eu acho que se refugiar e fugir. Para se preparar não é a solução também. Você tem que ter um enfrentamento na sociedade, você tem que ter um enfrentamento no mundo capitalista, no mundo dinheirista, e você vai ter que fazer um cuidado e uma construção no mundo espiritual. Eu acho que uma das coisas que mais me deixa. É, voca... é vocação, não, vou com vontade de participar desse trabalho aqui do Ocione, do trabalho do Oceano, justamente porque eu noto que eu estou tendo, é, em passos de bebê, crescimentos espirituais aqui no canal. Abri, eu, eu deixei de ser uma pessoa menos. É, é, com menos preconceito para algumas religiões. Comecei a aceitar o papel de Maria em relação a, a ser um enti, uma, uma entidade. Porque nós temos em Maria, gente, um projeto genético hereditário, traçado em mil anos atrás, desde Davi, até mil anos ou quinhentos, eu não me lembro. Nós temos em Mar... o sangue que correu na cruz, o sangue que desceu no madeiro, era também de Maria e de todos os familiares dela, na genealógica dela. E em qualquer religião do mundo, ou, ou conceito de espiritualidade, isso vai importar. Não tem como afastar. De, é, Jesus sabe, deveria saber, já que é um onisciente, que isso ia ser uma questão. Adoração ao nome de Maria, a importância do nome de Maria, etc. E ele tratou isso. Só que ele tratou tão pouquinho que eu acho que pouco importa se a pessoa está nessa e está no bem, está na boa jornada e está fazendo boas, boas, boas ações, e está exercendo sua espiritualidade em Maria, está tá valendo. E eu não tinha essa visão antes de estar tá aqui participando do canal, por exemplo. Então, é. Acho que eu, que eu ganhei essa expansão. E essa expansão absorveu minha vozinha, que era Marianista Ferrenha, e as amiguinhas dela, que eu antes via com um certo desprezo. Então, eu joguei fora uma arrogância da minha parte, adquirindo aqui um, um novo conhecimento no canal. Então, assim, está difícil. Esse canal é uma pérola, eu acho, né? E, e esse, esse encontro só está acontecendo porque a instituição da Igreja Batista e a, e a instituição da Igreja Serena. De novo, vou repetir: são das poucas instituições de Cristo que ainda estão eivadas de cristianismo, no mau sentido da palavra, mas que eu não sinto um arrepio ao recomendar que qualquer amigo meu as frequente. Né? Oh, sem dúvida. Nos dias de eu hoje. Eu fico muito grato a Deus pelas palavras generosas, bondosas, uhum. e também pelo acolhimento genuinamente divino que encontramos aqui. Pelo nosso querido irmão Alcione, temos grande admiração pela sua família. Que Deus continue abençoando ricamente Alcione o seu trabalho. Amém, pastor. Eu queria que, que o senhor deixasse aqui uma, uma fala final para as pessoas. A gente volta um outro dia, conversar até mais cedo, porque muita gente às vezes só assiste, a maior parte assiste gravada amanhã, eu começo tarde às dez e meia, a gente marca uma nove horas. É... apareça quando quiser, assim como outras pessoas que quiserem sempre estão convidadas. É... Fica à vontade para externar que a sua esposa parece que está na sala ali. Que é... um abraço para ela, obrigado pelo carinho ali. Cherrezade, é... Cherrezade, é... é... Bobrik, achei aqui o nome, estava tentando lembrar, achei agora Cherrezade. Um abraço, acho que é sua esposa, né? Sim, sim. Sua esposa. É, fica à vontade aí. Eu deixo para vocês as palavras do apóstolo Paulo, aonde ele escreve de forma maravilhosa: Mas o fruto do Espírito é amor, grande alegria, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fé, mansidão e temperança. Contra estas coisas não há lei. A lei de Cristo, a lei do amor, que nos dá esse fruto maravilhoso, né? que envolve o amor, a alegria, a paz, nos vermos como irmãos, reconhecermos no outro a face de Cristo e usarmos esses momentos maravilhosos para expressar né, o nosso carinho uns pelos outros e falarmos do nosso Deus, do nosso Cristo amado, que deu tudo por nós. Eu desejo a todos uma excelente noite. Que Deus abençoe cada família, cada coração. Ao nosso querido Papito também, a Papita, toda a sua família, viu? Um grande abraço também para sua esposa, Alcione, para os seus filhos. Marilda está ali assistindo. Obrigado, pastor. E minha voz já está E a gente volta a falar. Um abraço, boa noite, fique com Deus. Amém. Um abraço também. Amém, amém. amém. O Papito pediu mesmo para você agora, e quiser ter alguma consideração quanto... não, eu acho, eu, eu gostei bastante da conversa. Não foi, não foi um, um, um não foi um banho de sangue, foi uma conversa harmoniosa entre não, não. Irmanado, irmanados em Cristo. Né? Acho que na verdade você agregou uma peça muito importante ao canal a partir de agora, é, principalmente para poder tirar um pouco aí da, da do, do teu jeito diagnóstico, né? o pessoal ficar mais confortável, vendo que tem um pastor aqui que pelo menos... Mas eu acho que é uma falta ali de... É, às vezes Ora, como participação... é que não vai, como é que não vai, cara? Como é, me diz aí. É Bodhisattva, esse esquadro, é, esses quadros, que é, que é que encarnação, é, é Jesus, lá, é Maria, como é que não é cara? Entendeu? Não. É é um giro grande no gnosticismo, mas tudo bem, cara. Sim, mas, mas... O, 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 você botou o budismo dentro do gnosticismo? Não, não tem. O mas gnosticismo vai, ser, é, não. vai ter mais ligação com algumas teorias heréticas é, ligadas mas... onde teve a, o cristianismo. Eu estou pegando aqui no conceito, onde ah, os sim. novos cristãos Bom, absorviam vários. a ignorância humana também, né, cara? Senão. Ah. Olha, eu fiz um. Desculpe te interromper, eu fiz uma escolha aqui no canal. A escolha é muito vaidosa e arrogante, eu sei. É de transitar nos conhecimentos elevados. Sabe por quê? Eu já transitei nos conhecimentos mais baixos lá atrás, muito mais baixo que eu digo assim, sabe? E isso não me dá mais sentido de existência. Eu não boto um curso. Quando eu vou lançar um curso aqui, escrever um livro, eu não penso no que vai dar dinheiro. Eu penso no que eu gostaria de crescer, tornando. Porque quando eu vou pegar um material para pôr num curso, eu... tudo quanto é livro, texto, ideia, ainda assim não consigo pôr num Cristo, mas vamos lá, 30% eu consigo. Eu ponho num curso, eu sou o primeiro a aprender. Aí eu transmito para quem quiser aprender junto comigo. E assim, se eu fosse, cara, de verdade, nivelar o mundo, assim, montar algo para ter as massas, eu teria montado uma igreja a igreja não, uma seita reptiliana, sei lá, um centro tântrico aí, espírita ou protestante, sei lá o que quer que seja, entendeu? E acho que isso não contribui mais para a sociedade humana. A maior prova é o retrato da sociedade como nós a vemos. Tá todo mundo, todo, todo mundo. Até nos morros, cariocas, sede do crime organizado, as pessoas deixam o fuzil e vão rezar. Elas saem rezar, pegam o fuzil e continuam matando. Escute, é isso que se transformou a religião? Hoje, cara, a religião, a religião, a religião as instituições religiosas hoje entregam muito pouco no que se tange a crescimento Mas Faz ter exceções, ali o pastor. E metanoia, quem é que tem, quem são, cara? Aqueles convertidos de verdade, aqueles que mudaram de rumo tão drasticamente que os pais pensam que é um caso de dupla personalidade. Não tem cara, eu vi uma pessoa na minha vida, talvez duas, tá? Vendo? Você sabe qual é a, maior, claro que você sabe. Pena que eu não perguntei para o pastor essa a maior demonstração de fé em Israel que Jesus encontrou foi em quem? No sol do centurião romano. Centurião romano, cara. Mas isso podia ser, uma podia ser uma malandragem. Isso poderia isso ser é malandragem de Jesus. Malandragem de Jesus. Malandragem de Jesus. De Jesus. Não, mas aí é você querendo dizer que Jesus era malandro. Já achei aquele Sim, dia que tu falou que Jesus teve tesão lá pela aqui menina. Ali depois eu, explicar, eu vou explicar de melhor. Eu uma oração por ele aí que ele tá se perdendo, Não. viu? Oh, chega lá o seturião romano, a espada na cinta, o escuduzão, o elmo, 100 homens atrás dele. Mas, oh, Jesus. De todo o texto bíblico, esquece que foi Jesus que falou. A demonstração. Oh, Jesus, eu tô com um doente, aí ah, Jesus valha-me Deus, os homens, né? Chegou, aí é, os homens os tiram. Aí ah, Jesus diz: não, ceturião não tem fé maior de Israel além do que a tua. Poderia ser uma malandragem para escapar, né? Da não, cara, eu nunca pensei nisso. Você é doente, cara, precisa se tratar. <laughs> O cara chega e fala, eu tenho um servo. Ó, quer ver, ó? Você quer ah. ver como tu tá doente nessa fala aí? Olha aqui. Ó. Ah, ah. Olha aqui ó. Não, mas vou, isso, isso, um não isso... Palavra, ó. isso é da olha minha aqui, cabeça ó. mesmo. Isso pra não esquecer nenhuma palavra, Isso é da minha cabeça mesmo. Mas, parece malandragem, mas não parece, quero, malandragem, aqui, parece malandragem. Não, não, parece não, malandragem. Parece malandragem. Parece, malandragem. Tu tá aí, tu tá doido. Olha aqui, ó. É Mateus 8, 9. Olha aqui, ó. Olha lá, quer ver, ó? Vamos ver. Eu quero que as pessoas aí escutem e me digam o que, que elas vão achar. Olha aqui, vamos pegar o 9 lá, ó. Uh, aqui, ó. Uh. Entrando Jesus em Cafarnaum, chegou junto dele um centurião, rogando. Pega de, pega de surpresa, sabinho. né? Foi é? pego de surpresa já. Jesus Sim, já foi pega de surpresa. Não tinha soldado para intimidar Jesus. Jesus não se deixava intimidar por um centurião. Imagina, ele confrontou os rabinos no templo. Não o centurião um olhou para um Jesus e vamos dar um baculejo naquele ali, naquele judeu. Rapaz, ali. Jesus pegou um chicote, foi no templo e confrontou todos os sacerdotes, o romano, o, o, o centurião era fichinha. Deixa eu ler o texto. É, entrando Jesus de Cafarnaum, chegou junto dele um centurião rogando-lhe e dizendo: Senhor, olha como o centurião é educado ele não chega arrogante, o meu criado jaz em casa, paralítico e violentamente atormentado. E Jesus prontamente lhe disse: Eu irei e lhe darei saúde. E o centurião respondeu: Senhor, não sou digno de que entres debaixo do meu telhado, ou de que entres na minha casa, mas dize uma só palavra e meu criado. Será salvo, há de sarar, pois também eu sou um homem de autoridade, tenho soldados as minhas ordens e digo a este vai, ele vai, a outro vem, ele vem, e o meu criado faz isto e ele o faz. E maravilhou-se Jesus ouvindo aquilo, é uma expressão sincera de Jesus, tem nada de, como é que tu falou ali, de malandragem, cara? E maravilhoso se Jesus ouvindo isso e disse aos que o seguiam: em verdade vos digo que nem mesmo em Israel encontrei tamanha fé. Jesus nem precisava ter dito nada. É a maior expressão de fé no Novo Testamento desse cara aqui. E mais aquela mulher também, a alimenta, que Jesus, a ela pediu para ser curada e Jesus falou que não convém dar alimento aos cachorrinhos. E ela, mas os cachorrinhos estão se alimento das migalhas que uhum. caem embaixo da mesa. E ela, ó, oh, mulher grande, a tua fé. São as uhum. duas. Porque, na verdade, eu ia perguntar, pastor, o tempo todo esqueci, vai ficar para a próxima. Quando Jesus fala, né? Não fui enviado senão aos ovelhos perdidos da casa de Israel. Muita gente diz. Que essa passagem era uma malandragem de Jesus. Para tentar explicar o fato de que a missão de Jesus era com o povo judeu. E como ah, ele foi rejeitado, sim, sim. daí a missão dele se estendeu aos gentios. Mas alguns sim, sim. religiosos, para dizer que Jesus é o salvador do mundo, eu nunca concordei com isso, no Jesus encarnado físico. Não é eu que não concordo, é a Bíblia que não concorda. O Jesus encarnado físico, a salvação era para os judeus. O Deus encarnado em Jesus, a salvação é para o mundo. É difícil esse embate teológico. Mas é preciso ter maturidade para entender. Então, o Jesus, o Messias, era para a casa de Israel. Como ele foi rejeitado, a missão se estende. Por isso aquela pergunta que eu fiz da Índia, o budismo, que era 500 anos antes de Jesus, por exemplo, não tinha nada a ver com o cristianismo. Mas, assim, vamos. por que, que eu coloquei essa expressão aqui? A maior expressão de fé na Terra Santa vem de um centúrio romano. Porque ele não sabia nada de religião Eu e tudo mais. Eu gosto muito do contexto, né? O centurião sabia que Jesus era um cara de poder, né? E mais um centurião que gente, vocês imaginem. Eu quero vermelho naquela em nos anos 2000 atrás. Não se tingia nada de vermelho. Não se tingia panos de vermelho. O exército romano tingia todo o soldado de vermelho para significar que eles eram a morte. Eles eles eram o sangue da eles eram os caras que iam acabar com você. O vermelho era para causar temor, porque não tinham pessoas vestidas de vermelho em nenhum lugar do mundo. E mais raro que tingiu um pano de vermelho era atingir o um pano de púrpura, que era um esmagamento de ostras, tais tá, não sei aonde. Por isso que só os imperadores usavam púrpura, porque não é porque era a cor dos imperadores, é porque era raríssimo pintar um pano de púrpura. Aí Jesus está ali de costas. Quando menos espera o centurião cheio de vermelho com aquele capacetizão com aquelas plumas chega e vira ei bichão <laughs> mas só que o centurião tava né com boas intenções mas os apóstolos e Jesus sabia né é onisciente, né não, não gelou mas os, com certeza os outros apóstolos gelaram quando centurião veio falar com Jesus sim mas essa frase eu só coloquei para mostrar no contexto sim, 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 que sim. mesmo alguém que não era cristão Jesus reconheceu como tendo por um instante a maior fé que ele viu em Israel se um soldado da Rota ou do Bop batesse um teu ombro São, na rua em São Paulo, tu virando de costas, tu tem tu, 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 o quê? Aquela brutalidade em pessoa. Se eu fosse Jesus, eu não faria nada, porque eu teria todo o poder comigo. <laughs> pronto, tá, tá, pronto, tá sabendo, cara. eu, Alcione, ah, já cometi, ia ficar com medo. Mas se eu fosse Jesus, isso, o que foi, isso, cara? É. <laughs> eu levanto o dedo e te fulmino. Pronto, é isso aí. Porra, cara. Entendeu? Jesus para Pilatos, você não tem poder nenhum, você não tem autoridade sobre mim, não. É. E da mulher, palavra, poço, eu te, eu te né? da mulher do posto. Eu te libertarei. Da mulher do posto, está lá escrito. Os apóstolos saíram para não sei para onde. Pra eu viu demais empresas. o Caio Fábio, cara. Isso Quando aí voltaram. Mal, cara. Mas olha, eu tenho esperança, assim como você falou que já se purificou um pouco, daqui a pouco olha isso se purifica mais. Pronto, que bom, que bom. <laughs> Ainda bem que o pastor já foi dormindo, pegou aqui é. a, a é. nossa. Fala aí, papito, o que mais? Não, vamos, vamos encerrar ou quer mais para frente? Não, eu preciso dormir, mas eu digo, termina algum contexto que foi falado ali, mas não no contexto do pastor, porque ele já saiu, fica chato, É, né? claro, Em outro contexto aqui, alguma coisa que passou não, eu, eu na acho... semana, outro tema, etc? Sim, sim, porque os, os americanos estão fazendo de tudo para que Israel não retalie, né, é. o ataque, a... justamente como a gente previu aqui na live, né? os americanos, se eles deixassem a retaliação, que era o interesse de eleição, se não... Agora, tem uma coisa que eu vi depois é que a Jordânia e a Arábia Saudita participaram da defesa de Israel, cara. Certo. E isso mexe muito com o mapa político, que tem tudo a ver. E, cara, sabe que outra, outro fato, sabe o que, que me acordou? Eu acho que o Netanyahu tá todo envolvido e o Mossad sabia da invasão do Hamas. Sabe para quê, senhor Porque o Irã está às vésperas de conseguir a bomba, estão falando em semanas ou mês. Não, não é meses, faz tempo, não. Faz tempo que o Israel está falando isso. Sim, que mas então. Errado. Pois é, mas o que a Natalia está fazendo? Está deixando de escalar? Tu viu isso na o tempo? teoria, tu já me falou disso. Eu falei para você tomar é. cuidado com essa teoria, essa teoria de gente louca. É, o que você está falando vão, é vão bomba... Presta atenção eles... é, é, a mais, é a mais perigosa das teorias que é uma, é uma... É, sim, isso, isso aí é praticamente a teoria dos protocolos dos sábios do Sião em relação ao holocausto, tem que tomar cuidado com esse tipo eu de tô querendo, mas eu mas eu estou pontuando que isso serve é. para que o bombardeio a, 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 a um míssil, a, a estrutura nuclear iraniana vai acontecer por parte de Não, Israel. isso vai acontecer de qualquer maneira tá, se você disser para mim que o ataque na embaixada na Síria, eu concordo, mas a invasão hum. lá que matou 1.500 pessoas não tem nada a ver cara Sim, mas você entendeu o que eu dizer? Eles deixou as coisas cavalgarem para poder criar a situação de conflito, para justificar o fim das instalações é, nucleares no Irã. Outra coisa que eu aprendi que eu não sabia, cara: o Irã é persa mesmo, eles não são árabes, eles são só islâmicos, eles são irmanados na religião, Pérsia, claro. mas não são irmanados no sangue árabe, né? E, mas eles querem se propor, eles querem se propor como líder dos árabes. Eles, Ei, galera, eu tô aqui para O parar. regime do Zé há muito tempo faz isso, né? Tanto do, do, uhum. do, do, do Komenei agora, como o Atolá come o anterior, né? Eles são figuras. E acaba que rivaliza com os príncipes lá do Qatar e da Arábia Saudita, que não vão aceitar liderança nenhuma. Príncipe, eu acho que esse, essa linha de príncipes que vem da Arábia Saudita ali, é, eles estão preocupados com mulher com grana. E aí, o pano de fundo é o ah. profeta Maomé. Esse pessoal vive na extrema luxúria e riqueza com as suas 200 esposas, seus boigues importados, suas mansões suntuosas na França. A religião é usada somente como desculpa, não é mais, por exemplo, eu admiro Saladino, por exemplo. Eu falo isso o tempo todo, Teu um problema. Tem outras figuras do Islã importantes. O próprio Maomé, extremamente, o mais importante, lógico. Mas não é, eu não falo isso porque eu tenho o temor de dizer que, se não fosse, eu dizia que não era. É, pelo contexto do que ele faz em Meca e tudo mais. É, agora veja, esses árabes aí só estão discutindo poder, comprar Fórmula 1, Copa do Mundo, Palácio na França, diamante, Boeing, maior iate do mundo, clube de futebol. Por que, que eles não ajudam os palestinos que estão morrendo lá? cara Vende o Boeing daquele e resolve o problema da Palestina. Ah. Então, assim, é, uma, é um, aquilo que nós tratamos aquele dia. Depois eu tive que tirar a live do ar, né? mas está na área de membros. Sábado nós fizemos aqui uma live explosiva. Está na área de membros do canal Israel Sob Ataque. Durou umas três horas e meia. Foi muito boa. eu A esposa do Papito pegou ele de jeito e né, deu uma acabada de vassoura na testa dele para ele parar de falar. Vai dormir, para de falar com esses loucos. <laughs> Dá uma coroiada de 765 lá e ele foi dormir. É, botou algema nele, <laughs> amarrou na cama longe do telefone. Então a gente fez uma live muito boa sábado e está na área de membros do canal, tá? Deixa eu ver se vai voltar para dar tchau, senão vamos acabar. Gente, está aqui o livro Santa Maria. O Papito falou de Santa Maria, está aqui. Maravilhoso, ilustrado. Para compreender o papel mariano no mundo, não é um livro de pregação religiosa, nem para você converter ninguém a nada. Essa fita foi feita personalizada. Santa Maria guarda minha alma e minha família. Eu é Marilda, descrito por mim, meu amor, a Marilda de Fátima Covasco, que escrevemos essa obra. Está aqui, vai numa capa, tem uma foto lindíssima de Maria. Você vai conhecer as mais importantes aparições marianas, está autografada, aqui a família, que o pastor falou bem o sentido de família, eu coloquei Maria aqui. Olhando para a gente, guardando a minha família, eu, Marilda, Gabriel e Nicole. Em Cristo, logicamente, né? mas eu não preciso ficar repetindo isso. Está aqui, numerada, a obra, obras numeradas no futuro valem muito, significa que quando acabar a edição numerada eu não faço mais, é só essa, está no futuro, mas não numerada. E ainda vai dentro de uma caixa com capa de Maria, uma obra de arte maravilhosa, a outra melhor sobre Maria assim com a beleza, com as, as fotos e tudo mais. Então, é... e quando você lê uma obra dessa, você entende o papel de hierarquias espirituais poderosas agindo na Terra, né? E, e no caso ali de Maria e, inclusive, o Arcanjo Miguel aparecendo em várias aparições de Maria antes dela, para anunciar seja a sua importância de Maria. O Arcanjo Miguel aparece, fala eu sou o Arcanjo Miguel, fala para as crianças. Não e Maria virá visitá-la semana que vem ou amanhã. Em Portugal aparece o anjo de Portugal, outros outros arcanjos depois, então é interessante nós entendermos o que, que Maria vem pontuando no caso das aparições em Garabandal, deixa eu ver se eu papito aqui. Espera aí que aconteceu aqui, espera Ah, meu filho falando do debate, gostou muito. A internet, obrigado, filho. Pois o Obrigado, vai dormir. E o Papito, boa noite. Levar uma coronhada mesmo, ele está é, mentindo aqui que a internet desapareceu. Não, brincadeira, parece que desapareceu lá. Então, está aí o livro de, de Maria, quem quiser. E aí, é, tá aqui o link para vocês comprarem. Eu já vou finalizar também. Espera aí, tá aqui o link. Obrigado, Além do Horizonte, pela colaboração. É, valeu. Tá aí o trailer do livro Santa Maria é uma obra maravilhosa que vai levar conhecimento elevado, vocês vão ter uma outra visão das aparições marianas e tudo mais depois de ler essa obra, que a própria igreja é bastante limitada nos seus dogmas, tô parte dela, inclusive parte da própria católica, tá? Falar uma coisa importante para vocês antes da gente finalizar: é... a mente da gente, o universo da gente é o tamanho da nossa, do nosso conhecimento. É necessário muito conhecimento para ser uma pessoa luminosa, não? O problema é que as pessoas estão cheias de bobagens. Se você não tiver conhecimento, não tiver bobagem na sua mente, não tem problema. Acho que eu nunca falei desse ponto de vista, eu estava vendo o trailer agora ali, estava me vendo esse insight. Se você não tem grandes conhecimentos na tua mente, mas não tem grandes estocamento de ideias idiotadas, estocamento é bom, né? grandes estoques de ideias idiotadas, não tem problema. O problema é que as pessoas que dizem ou que ah, não gosto de muitos conhecimentos, Jesus me basta, ou, sei lá, ou, frases do tipo, estão com a mente cheia de estrume. Se você não retirar o estrume. Não adianta. Não é possível alguém em Cristo amaldiçoar com maldições hereditárias, inferno eterno, julgar as outras tradições, dizer que só, só a minha visão religiosa está correta. Eu já expliquei aqui que o que Jesus vem fazer na terra é trazer. A redenção, mas a redenção através do conhecimento que ele vai ensinar, da sabedoria, dos mandamentos e dos ensinamentos. Onde é que está escrito isso? Os meus discípulos são aqueles que ouvem e praticam os meus ensinamentos, aqueles que seguem os meus ensinamentos. Isso é conhecimento. Quando você está transmitindo informação para um filho, você está dando conhecimento. Ó, não faça assim, porque vai acontecer isso. Cuidado onde você vai, o lugar que você frequenta, os amigos que você tem. Você está dando informação que é sabedoria, que é informação que gera conhecimento, que gera sabedoria. Quando você começa, você tem uma base sólida na sua fé, você está numa ilha. Presta bem atenção. Você acha que a ilha é a única terra. Se você começa, mesmo tendo certeza da sua ilha, a navegar por perto, você vai descobrir que existem outras ilhas. E o seu horizonte de compreensão da vida, da natureza, de Deus, do ser humano, a característica mais extraordinária que nós deveríamos aprender na Terra é o respeito. O que pensa diferente, o reconhecimento que ele é também filho de Deus. Não importa quem ele seja, no que ele acredite. Daí eu sei que as pessoas vão colocar mil ponderações, aí entra a religião. O pastor lembrou Jesus na cruz, eu já falei várias vezes, Jesus, o ladrão estava na cruz. Ele reconheceu por um instante que Jesus, se Jesus nem reconheceu, o ladrão reconheceu que Jesus era, era, filho, era filho de Deus ele disse, se porventura foste, né, se tu mesmo lembra-te de mim e Jesus fala, hoje mesmo, porventura vos digo, hoje mesmo estarás comigo no reino dos céus, então é claro que existem seitas surtadas de enganadores, eu as combato muito, mas normalmente quando eu falo em religião, eu estou falando das grandes religiões das grandes tradições universais então, o entendimento de que existem outros povos, outras tradições, enriquece o meu simplório conceito de Deus. Você quer ver como é pequeno o nosso conceito de Deus? Eu sou cristão. O Deus que eu creio é cristão? Não, se Deus for cristão, eu não acredito nele. Como assim Deus é cristão? Primeiro que, qual cristão? Qual cristianismo católico? A da Igreja Batista, da Assembleia de Deus, que é muito diferente. Dos testemunhos de Jeová, é completamente diferente. A Adventista do sétimo dia é completamente diferente. Dos Mormons, é outra coisa. Então, quando você vai tendo entendimento de outras coisas, vai tendo um respeito e uma visão de um Deus que talvez se aproxime do Deus verdadeiro que é um Criador dos. Universos. Não. O Deus que eu acredito é o Criador de Jerusalém em Israel na terra. O resto das é cidades, dos povos, vai tudo para o inferno, é o diabo. Então o diabo é mais poderoso que Deus. Tem mais nações, mais domínio. Então, assim, nós temos que ter o cuidado de não nos limitarmos nas nossas crenças idiotizantes. Como a gente compartilha dessas mesmas crenças com quem pensa como nós, é aquilo que eu sempre digo aqui: diga-me onde está a maioria, eu lhe diria onde estão os enganados. A maioria está sempre enganada a respeito de qualquer tema que seja, em qualquer momento da história, de religião, de ciência, de filosofia, onde é que está a maioria está enganada? A história mostra isso. As massas políticas, filosóficas, capitalistas, regimes totalitários, sempre são as grandes massas. Dois ou três que se revoltam contra o assassinato. Esses estavam vendo a verdade. Então, quando eu falo para as pessoas assim, é, poxa, é cristão? Conheça um pouquinho, você não vai perder. Ah, não, mas é que se eu ler um livro do seu Maria, eu vou perder minha fé. Você nunca foi cristão. Assim eu leio o livro Bodhisattva do Jacomite em busca até aquela figura na capa ali. Meu Deus, aquilo é uma é uma deidade. Eu vou, Deus vai me mandar para o inferno. Quer dizer que o teu cristão, o teu cristianismo te impede de conhecer uma outra tradição e cultura que vai te mostrar que tem uma similaridade muito grande entre os ensinamentos de Jesus e alguns presentes nos ensinamentos do próprio Buda. Isso não diminui Jesus nem compara um com o outro. Mas isso engrandece a criação de Deus. Deus criou a terra. Quando Jordano Bruno resolveu dizer o contrário, a igreja matou e queimou ele, botou ele dentro da fogueira. Isso é uma heresia. Então, um Deus poderoso criou a terra. Só tem vida na terra. E só tinha vida na Europa. Na América não tinha sido descoberto. Os índios não existiam. Era no Oriente e o Novo Mundo não existia. Então, você veja. Quando é, Cristóvão Colombo quis convencer a Rainha da Inglaterra a financiar as expedições para em busca do continente perdido, a Igreja foi contra. Não, só nós sabemos. E a Espanha teve que lembrar da Igreja que alguns dos bispos lá haviam sido colocados pelo poder da coroa da Espanha e que eles queriam saber se tinha terra por causa do ouro e do dinheiro. Aí eles vieram e descobriram que existia. Então, a, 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 a mesma poda, Que Cristóvão Colombo sofreu em relação ao Novo Mundo, que Jordano Bruno sofreu em relação à existência da Terra, que o, o sol, o Newton teve que se calar quando disse que era a Terra que girava em torno do sol. Esse mesmo calar, não se engane, as instituições patrocinam nos dias de hoje. Aí você tem personagens. Que nos encantam como pastor, que está sempre aqui no chat, não se envergonha por ser pastor, de estar tá ali, aprende, fala algumas coisas, etc. Você tem pessoas assim, mas não se engana, isso é uma exceção. A esmagadora maioria mandava eu e todos vocês que estão me acompanhando no inferno para sempre, sem possibilidade de redenção. São os inquisitores da Idade Média que julgaram Jordano Bruno, Isaac Newton, Cristóvão Colombo e tantos outros aí que condenaram os índios nas missões, libertaram os espanhóis. Que quando chegaram a Talpa Ta disseram isso aqui é a palavra de Deus. O índio pôs ah, aqui, eu não estou escutando nada, jogou no chão, mataram, é ah, mata como é que fez uma heresia? O índio ia saber que aquilo era a palavra de Deus. Eles tinham a palavra de Deus deles aqui no meu livro ali, Sabedoria dos Xamãs. Tem um ensinamento, acho que Guarani, não me lembro mais não dos maputes. Quando eles chegaram, nós tínhamos a terra e eles a Bíblia. Nós ficamos com a Bíblia e eles com a terra. É o um ensinamento dos maputes, perderam toda as terras deles para os colonizadores, para a igreja, para todo mundo. Então, a desculpa de ir pelo mundo e pregar o evangelho nos coloca numa missão poderosa. Só que a grande verdade é que a gente vai pregar o evangelho pelo mundo com a metralhadora na mão e o um inferno, jogando todo mundo no inferno. Ou se converte ao que eu quero, ou vai para o inferno. Eu estou fora disso, não quero converter ninguém a nada. Eu tenho um entendimento absolutamente diferente do que é levar o evangelho de Cristo. Eu vejo as pessoas falando assim, né? Ah, é porque o evangelho. Mas o que é o Evangelho de Cristo? Claro, redenção, nos arrependemos, arrependemos a é chegar do reino de Deus. Todos nós somos pecadores, ok? Mas o que é o Evangelho de Cristo? É uma sabedoria, ensinamentos, um conhecimento extraordinário que te transforma numa pessoa cada vez mais desperta. Se você começar a pegar e perceber, Jesus vai falando de coisas que transcendem inclusive a ambientação religiosa, e que não são muito discutidas, que as pessoas estão preparadas para entender. Então, quando Jesus vai falar, eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vai ao Pai senão por mim, a igreja entende isso, que somente quem aceita Jesus vai ser salvo. Eu entendo diferente. Entendo, eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vai ao Pai senão por mim. O que, que é esse por mim? Você já parou para refletir? Reflita, eu lhe um desafio, reflita por si mesmo. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Por que, que eu sou o caminho? Porque eu sou filho de Deus? Não. Lúcifer também vivia como um querubim ungido no céu. Você quer seguir o caminho dele? Alguns movimentos esotéricos querem, né? Desperte o seu Lúcifer interior. Eu sou o caminho, a verdade e a vida pela palavra que eu trago, pelo conhecimento que eu revelo. Então, esmiuçando essa fala de Jesus, se não for pelas verdades que eu revelo, ninguém chega a Deus. Aí eu concordo. Quais são as, as verdades que Jesus revela? Existe um supremo Deus criador? Que ele vem? Ele não vem revelar, ele vem dar cumprimento, né? Perdão, amor, compaixão, misericórdia, simplicidade. Meu amigo, isso está nos quatro caminhos da iluminação do Siddhartha Gautama, o Buda, no caminho óctuplo. Isso está ensinado por Krishna na Índia. É isso que os cristãos têm que acordar e vocês não são a cereja do bolo. É isso. Deus se manifesta em outros momentos da história, para outros povos. Nós não somos, que eu sou cristão também, a cereja do bolo. Então, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. É como se Jesus estivesse falando: ninguém vai ao Pai se não for por perdão, por amor, por misericórdia. Não é simplesmente por Jesus. Muitos dirão naqueles dias: meu pai, meu pai, baterão, afastai-vos de mim, não vos conheço porque não cumpriram os ensinamentos dele. Então, nós precisamos apalar, o nome Jesus, ele é muito manipulado. Por quê? Porque para ter entendimento dessas coisas é difícil, precisa de, você precisa se capacitar, você precisa estudar, você precisa ler o texto bíblico, você precisa ler outras obras, outros livros. Nem sempre é fácil. Tem pessoas que conseguem pegar, mas a maioria não pega. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao pai senão por mim. Senão pelo evangelho que eu trago. Mas o que consiste esse evangelho? Que ensinamentos tem ali? Você já comparou com o de outras tradições? Aí você vai perceber o quão Deus é grande. Putz, é verdade. Há muitos ensinamentos, vão estar presentes em outros povos, em outras tradições, mostrando... E alguns são diferentes, pelo contexto do povo, época, nível de inteligência do povo para receber isso. Por exemplo, os cristãos pensam... Que é, ama, ama a, deus, ama a deus sobre todas as coisas, o ensinamento maior de amor, foi trazido pela primeira vez por Jesus. Não é? É uma citação dele de um versículo do Antigo Testamento Bíblico. Então, Jesus vai dar cumprimento disso. Ele mesmo fala, antes de Abraão ser eu sou, ele vem, ele, é a, ele vem cumprir a lei. Então, eu venho cumprir a lei. A lei, o que é a lei? O conhecimento, a sabedoria, os ensinamentos. Isso. Claro que você vai pegar movimentações sombrias, ordens sombrias, eu denuncio o tempo todo no canal, mas nós precisamos entender que há outras manifestações poderosas na história da Terra. E isso nos coloca nos dias de hoje, dois mil e vinte e poucos anos depois de Jesus ter vindo à Terra, é a minha visão, tenho o direito de atê-la, muito distante. Mas muito distante do que poderia sequer ser imaginado, do que é realmente o que Jesus tentou dizer com os textos que ele proferiu, porque ele não escreveu nada. Então a gente tem que tomar muito cuidado quando fica citando versículos isolados do contexto bíblico. Tem gente que pensa que cada letra, cada vírgula é a exata perfeição do que saiu da boca de Paulo, de Lucas, de Mateus, isso é muita ingenuidade, não, é falta de capacitação e conhecimento. Os próprios quatro evangelistas vão ter arguições diferentes para o mesmo texto com palavras diferentes, então o sentido é o mesmo, mas descrito de forma diferente. Então, é, assim, e aí aquilo que eu falei no início, né? É, a maior prova disso é que o cristianismo é a maior religião da Terra e o mundo melhorou muito pouco. Porque se dizer de uma religião cristã e, e ter entendido a mensagem do Cristo são coisas muito diferentes. Não estou querendo dizer com isso que eu entendi. É uma presunção, mas muito diferentes Então essas guerras vão continuar. Você pega os esotéricos, Jesus era o um alienígena, para outros era um físico quântico, para outros casou e foi para a Índia. Cada um vai ter o seu devaneio, o seu delírio. Para uns, é só mesmo, se não conhecer Jesus, vai para o inferno. E você vai fazer o que com a criatura dessa? Exercita a tua compreensão A gente tem que exercitar a sua compaixão. A compaixão não é exercito para os enganadores. as pessoas, em geral, acreditem, né? Vou fazer o quê? Agora, os enganadores que criam as instituições ainda enriquecem, enganando as pessoas, esse eu sempre fui muito duro. Seitas místicas, esotéricas, fiz tantas lives aqui mostrando. Você veja, eu fiz uma live poderosa do Dalai Lama, o beijo do Dalai Lama. Não tinha uma pessoa ali me xingando o tempo todo no início do canal, dizendo que é o Jacomete, ele foi enganado pelo Dalai Lama. É, é... Você vai fazer o que com a criatura dessa? Eu vou xingar ele? Vou descer o mesmo nível da idiotice dele? Vou fazer o quê? No máximo é que Deus tenha compaixão da ignorância. Por mais que você mostre, desenhe, explique, mostre os fatos, as campanhas, quem foi que fez, a pessoa assiste todo o vídeo meu e não entende. Imagine um cidadão desse tentando entender textos teológicos complexos de parábolas ditas por Jesus. Agora imagine alguém. Nessa mesma condição, criando uma instituição para pregar suas verdades, cria uma SS nazista religiosa. Vocês entendem a problemática disso? Onde é que isso vai parar? Milhões de pessoas enganadas. Eu lembro que a gente falava, né, 144 mil salvos no livro do Apocalipse. Imagine, o mundo tem tanta gente. Olha, deixa eu lhe dizer uma coisa: se você passar na peneira. Eu não sei se tem 144 mil pessoas que entenderam no cristianismo, claro que os 144 mil é do mundo todo, porque virão uns de um canto, outros do outro, mas se passar na peneira, não sei, para achar 144 mil exatamente cumpridores de tudo, que não tem, não tem, é difícil, não vai achar nem na história da Terra, lá com os 90 bilhões de pessoas que o Papito falou, que já passaram pelo planeta, sei lá se é isso, ou menos ou mais. Então, nisso a gente segue. Tentando compreender, tentando estudar, ler um livro, faça um curso, porque deixa eu lhe dizer uma coisa: religião não basta para você despertar nenhuma, nem budista, nem islâmica. A mesma crítica que eu fiz aqui ao cristianismo, sem tirar uma vírgula, eu estendo ao islamismo, ao budismo, ao budismo, não, aos muçulmanos, aos budistas, aos hinduístas, aos membros das instituições. Tem gente que pensa que é só mal se não for Maomé, está perdido, vai para o inferno. É a mesma visão dogmática. O que, que eu venho falando sobre o budismo há muito tempo? Que está destruído no Ocidente. Não percam um tempo. Eu escrevi esse livro aqui com os mais importantes ensinamentos budistas para você ter uma noção extraordinária de alguns dos mais importantes ensinamentos budistas, que é um conhecimento extraordinário porque está tudo perdido hoje, praticamente. O hinduísmo é a mesma coisa. Então, se você for pegar os primeiros ensinamentos sagrados, que são maravilhosos, extraordinários, mas hoje na Índia está tudo perdido. Então, é, você veja: tinha uma outra pessoa que eu estava lendo o chat ali. É, se a Índia vem de Deus é espiritualizada, por que tanta pobreza e tanta imundice na Índia? A pessoa que consegue formular uma pergunta dessa, ela não está preparada para a resposta, não é resposta de nada. De nada. Porque, assim, o que, que Krishna, Brahma, os avatares, os ensinamentos extraordinários têm a ver com a porquice dos hindus? Oh, mas tem então serve sucesso para o cristianismo. Por quê? Cristãos tomam banho três vezes por dia, são limpinhos, trocam a roupa de baixo de manhã, de tarde e de noite, escovam o dente quatro vezes por dia. É assim, é assim... Então, assim, é... a leitura que a gente faz, às vezes. Desses ensinamentos celestiais, é, é rasteira, é muito baixa. Né? A gente vai olhar para um povo, eu não acredito no budismo, com aquelas figuras com vários braços, por exemplo, você quer ver? Ó? Você mostra aqui é, a Lokiteshvara, a manifestação do Buda da compaixão. Aqui, ó. Deixa eu pegar no Google aqui, deixa eu pegar no meu livro que Você mostra uma figura dessa aqui, ó. Aqui no ocidente. Aqui, ó. Aqui, ó. Nossa, meu Deus, essa é figura demoníaca, Jacomite. Não pode mostrar um troço desse. Quer ver? Tá aqui. Fazer um exercício aqui crítico, inteligente antes da gente finalizar. Peguei no Google lá tá qualquer imagem. Aqui ó, Pô, essa imagem aqui também. Tá... Ah, tudo bem, só para vocês entenderem. No meu livro é uma bonita, mas você pega essa imagem aqui, por exemplo, e mostra alguém aí no Ocidente que não tá acostumado. Ela vai... saca peta o sangue de Jesus tem poder é um demônio com mil braços para me seduzir, que horrendo é uma estátua, é o pensamento que vem na pessoa porque ela foi ensinada assim. Mas é alguém que tem um pingo de sabedoria, mas por que? Todos esses braços. Mil braços dispostos a auxiliar a todas as pessoas que clamarem por compaixão. É uma tentativa humana de representar o Buda da compaixão. E alguém que tem a compaixão tem mil braços estendidos para pai, nora, cachorro, gato, todos os seres vivos, porque não é só para as pessoas. Mas se você não tiver o conhecimento do que é, você vai olhar aquela figura e vai falar: nossa, parece um demônio, porque demônio, a sua mente está cheia de demônio. Faz aí, toma um purgante, desobstrui a mente, ainda que essas forças existam. É, tem outras coisas que não são demônios. Então você vê aqui uma uma figura, por exemplo, tá aqui, ó. É... Cadê essa aqui, por exemplo? Ó. Cadê os Dharma Palace aqui? Deixa eu ver se eu acho. Página 59. e é que eu não gosto de olhar assim porque acaba estragando o livro, né? Se eu mostrar uma figura dessa aqui, por exemplo, para vocês, ó. Irada, tá com o rosto irado. pala. É uma divindade irada. Só que o conceito de divindade no budismo é um pouco diferente do conceito de divindade. A divindade no budismo não é um Deus criador. Tá? É outro sentido. Até por causa da tradução e tudo mais, a gente se perde nesse sentido literário. Quando a gente fala em divindade no cristianismo a gente acha que é o Criador, não é no budismo? O Buda nem vai tratar de Deus. Então você olha, por que que está com cara mal o um uma pala? é um guardião irado? Nossa, mas por que que está irado? Porque ele defende com unhas e dentes os ensinamentos sagrados do Buda. Como é que Deus se manifestava no Antigo, no Antigo Testamento contra os filisteus, os Jebuseus, e aqueles povos? Os, é, irado? Daí os esotéricos hoje, e aí sim os gnósticos, os cátaros e outros movimentos, veem o Deus irado. O que, que eles falam? Ah, isso não é Deus, é o diabo. Porque na visão deles, eles não conseguem entender que Deus possa ter uma face irada e continuar sendo Deus, que irado só é o diabo. Os espíritas vão, uma parte do movimento espírita foi nessa mesma direção. Eles não falam do Deus do Antigo Testamento, que eles só falam de Jesus, só love, Jesus, amor. Não é que Jesus era amor, Jesus é o mesmo Novo Testamento e no antigo. É que no antigo o povo precisava de leitura. então a face era irada. Mas no novo, o povo de Israel já via já conhecia a face irada de Deus, agora precisava conhecer a face mais amorosa. Você só vai descobrir essas coisas, se for atrás e se capacitar. Senão você vai ficar sendo enganado, vai ficar enganado, vai ficar enganado, entendeu? Isso que traz para gente a informação, olhar outros horizontes, sem perder a fé, sem problema nenhum, gente. Né? Bom, vamos descansar. Eu tenho falado demais, demais mesmo. Vou dar uma olhadinha só para dizer que eu não li o chat hoje ali de dois minutos, tá, gente? Às vezes tem muita gente boa no chat, mas as pessoas às vezes mais sábias do canal nunca falam nada, ficam quietinhas, né? Você veja ali o Gabriel Lopes. O evangelho do mestre é puro e simples. Nós lemos dois evangelhos diferentes. O evangelho de Jesus é tão simples que as pessoas estão se matando até hoje por interpretações diferentes. E essa, essa é aquela fala pronta que você viu alguma instituição religiosa que lhe aplasta, que lhe conforta interiormente, mas ela não é uma verdade. O evangelho de Jesus é simples. Não é simples, é altamente complexo. Se fosse simples, não existiam 300 mil igrejas pensando 300, cada tema de um jeito. Essa é simples? Se o evangelho vocês não concordam comigo, se 2 mais 2 é 4... Se o evangelho de Jesus fosse 2 mais 2 igual a quatro, todo mundo acreditava no 4, mas um acho que é 7, outros que é 8, outros que é 14, outros que é 50, outros que. Sabe? Então, assim, eu, a pureza que você quer dizer é uma pureza sagrada, mas a pureza do entendimento não é, eu acho que não. É difícil. Ele mesmo falou, fala em parábolas, a vocês é dado conhecer os mistérios do reino, mas o povo tem que ser parábolas para não entender, não sei o que, enfim. Vamos ver aqui. Ninguém fica chateado comigo quando eu leio, gente. Eu falo realmente em um momento de sinceridade que eu acho ali, tá? Antes de Jesus, tudo indo para o inferno. Como não existe a encarnação, já era. Mr. B. É mais ou menos isto, Mr. B. Tem gente que acredita nisso. Não, antes de Jesus, antes dele vai todo mundo para o inferno. Sim, porque... quê? Né? Mas se as pessoas eram salvas antes de Jesus? Então significa que é possível ser salvo sem conhecer Jesus. Opa, então você já abre um caminho aí. Mas isso no ambiente religioso é perigosíssimo, porque porta que passa, porteira que passa um boi pode passar uma boiada. Não, isso é muito perigoso. Se esse cara descobrir isso, ele pode descobrir outras verdades. E a hora que ele descobrir. A verdade do ponto de mutação. Existe um ponto. Deixa eu explicar. Eu devo fazer uma. Oh, me lembrem aí. Eu vou fazer uma live poderosa sobre isso. A gente pode chamar de. É que tem outras explicações. Né? O ponto de ruptura. Você sabe o que é o ponto de ruptura? O ponto de ruptura é, é isso aqui. Você. É criado dentro de um paradigma científico ou religioso ou filosófico. Você, vão, vão fugir da religião para dizer que eu estou pegando a religião. Você é criado na ciência. Ou você faz física. Não, automaticamente Deus não existe. Nem se discute isso lá dentro. Você discutir criador já é chamado de fila do sopão. Você já entra sabendo que Deus não existe. Você vai fazer um curso de física, você já tem que entrar sabendo que não tem espírito, não tem reencarnação, não tem vida após a morte, não tem anjo. E não tem Deus, são os pressupostos básicos. Se você perguntar isso lá dentro, eles já te reprovam, vão ridicularizar você. Daí você faz o curso de física. Então tem dois alunos lá. Tem um que vai ter que suportar todas aquelas idiotices dos seus professores com seus diplomas de PhD. Porque como eles têm diplomas de PhD, assim como os grandes teólogos, eles acham que sabem mais a respeito de Deus ou mais a respeito do todo. Não, nós sabemos quem criou o universo, que o buraco negro, agora o telescópio James Webb está calculando a velocidade da luz é impossível e não é necessário um criador para explicar a origem. Mas, é, né? mas aí você tem um outro aluno lá que começa a falar o seguinte, cima assim, como é que do to o todo pode nascer do nada? No ambiente universitário ele não vai discutir, mas aí ele vai para casa e vai ver que tem outros professores, outros cientistas que não cursaram esta instituição ou que quando acabaram se revoltaram. E ele come... vou ler uma obra. Ele lê uma acha interessante. Putz eu nunca tinha visto esse ponto de vista. Aí o cérebro dele começa uma trajetória que é isso aqui, ó. É bem interessante isso. Deixa eu pegar um papel aqui para poder explicar. Daí já vou finalizar. Eu vou fazer de forma bem simplória, tá? Aqui, ó. Vou chamar de ponto X. O ponto de ruptura. Você começa. Está vendo essas duas linhas aqui? Ó? Deixa eu escrever aqui. Ó. Não, peraí, deixa eu fazer uma coisinha mais. Isso aqui ficou horrível, né? Peraí. Aqui, ó. Aqui. Tá vendo a bolinha aqui? Você começou o curso de física, aí você começa a ler, ler, ler vai, não acredita só no que está aprendendo lá. De repente chega aqui, os alunos estão indo por essa linha A e você começa a ir para o B. Nesse ponto X aqui é o ponto de ruptura. Até esse ponto de ruptura você estava acreditando só no seu professor, nos professores no seu curso de física não tem espírito, não tem Deus, não tem, sabe? Essas nem perguntava. Era uma, era uma constatação lógica. Daí você começa a estudar aqui, ó. Cada x desse aqui é uma vai sendo pequenas rupturas. Aí você vai descobrir que não é só auto que também tem cientistas. Cada pontinho daquele ali vai sendo uma ruptura até aquela grande x ali que é a grande ruptura. Ah não, então tem uns cientistas que fizeram estudo a respeito da existência do espírito. Ou que eu quero conhecer isso aí. Ah, então tem muita gente relatando que tem seres de outros mundos nos visitando. Ah, então tem cientistas falando que existe um princípio organizador do universo, antes do universo existir. De repente rompe o paradigma. Aquilo que o, o Thomas Kuhn escreveu uma obra, das, a melhor obra do século XX, sobre o conceito de paradigma. Aquele rompe. Então, é o ponto de ruptura. Você rompe com aquele curso de física. Você até vai ficar lá para ter o diploma, mas há, você vai descobrir verdades que a maioria daqueles alunos que vão se formar vão continuar dando aula, vão ensinar os outros nem sonham que existe. É o seu ponto de ruptura. E você vai fazer parte de um grupo de pessoas que não estão numa instituição específica. Porque elas são maiores que todas as instituições. Então elas não cabem em instituição nenhuma. E assim é o verdadeiro cristão. Eu não caibo. Eu estou brincando com esse termo, né? Eu não caibo. Eu não, eu não consigo colocar o meu eu dentro daquele círculo minúsculo do pensamento daquela igreja. Eu não consigo depois que eu expandi o meu horizonte, eu não consigo contrair ele para fazer caber dentro dessa xícara aqui. Vou pegar o meu eu, aqui ó, não já comete. Você tem que botar aqui, ó, tem que caber aqui, bota lá. Vou ter que fazer virar pequenininho para caber, não vai caber. Aí você procura, procura, aí você descobre que você passa a ser instituição com seus erros, seus desacertos, você não é perfeito, mas você prefere que seja assim. E toda vez que alguém lhe disser que Jesus já julgou você, deixa que eu me acerto com ele. É a melhor resposta. Ah, Deus já te mandou para o inferno? Tá bom, essa é uma conversa minha e de Jesus. Ou você, por acaso, já conversou com ele a meu respeito? Não, porque Deus vai te mandar para o inferno? Eu não estou sabendo. Ele já revelou? Você já teve uma conversa fechada com Deus a meu respeito? Não, porque o único caminho é a minha instituição religiosa eu não tive essa conversa com Jesus ainda. Você já teve? E a meu respeito, então eu prefiro seguir o meu caminho, sozinho. E eu passo a ser responsável pelos meus erros, mas também pelos meus acertos. Quando você chegar nesse ponto, você não cabe em instituição nenhuma da Terra mais. Aí você está despertando. As instituições não cabem mais em você. Que Deus abençoe vocês, sejamos luz sempre e eu espero vocês no curso Templários. Valeu!